expansão para mais de 100 países. Mais de 400 milhões de habitantes do planeta devem acompanhar o jogo pela TV. Jogo que é mais, é muito mais do que um simples jogo, é muito mais do que um simples clássico. Comentarista dos canais ESPN, Juan Pablo Sorin, seja bem-vindo. Olá, Paulo Andrade, olá, Brasil. Impressionante o clima, impressionante o ambiente. Pode modificar a tua vida, pode modificar a tua carreira como jogador de futebol, um clássico como esse. Tem a torcida do Madrid vaiando de um jeito espetacular a Luis Enrique pelo seu passado. Teve umas vaias também para o time do Barcelona, teve provocações, mas está tudo em paz. O gramado está sensacional. O líder está em campo, que é o Barcelona, mas o perseguidor, o mais temido, está on fire, jogando realmente muito bem o futebol, com duas linhas de quatro, com Karim Benzema e Cristiano na frente, e do outro lado, algumas surpresas, claro. Não joga Jordi Alba, joga Mathieu como lateral esquerdo, não joga Rakitic, joga o eterno Xavi Hernández, e na frente, senhoras e senhores, bem-vindo ao futebol espanhol. Bem-vindo outra vez ao futebol depois da sua sanção, da sua suspensão, senhor Luis Suárez. Belíssimo espetáculo do torcedor do Real Madrid. Lembrando que o time é 10 vezes campeão europeu. O Real Madrid, o maior campeão espanhol, hoje dono da casa, recebe o Barcelona, que tem se dado muito bem aqui, diga-se de passagem. O Barcelona venceu 4 dos últimos 6 jogos pela Liga Espanhola aqui dentro da casa madridista. As estrelas estão no gramado. Você é o nosso convidado especial, participa via ESPN Sync, o aplicativo dos canais ESPN. A nossa hashtag também à sua disposição no Twitter. ESPN tem sinal aberto. Hashtag ESPN tem sinal aberto. Que bom que a gente pode atingir mais pessoas em todo o Brasil, mostrando com exclusividade o clássico, o super clássico Real Madrid e Barcelona. Os dois técnicos se cumprimentaram, trocaram elogios e palavras de respeito ao longo da semana e escalaram suas equipes. Nós vamos confirmar as escalações titulares de Real Madrid e Barcelona. Você vem para dentro do estádio Santiago Bernabéu com a festa do torcedor blanco. Vamos lá com as escalações das equipes. O Real Madrid do Carlo Ancelotti está aí na sua tela com Casillas no gol número 1. Carvajal, camisa 15, volta à lateral direita. Pepe 3, Sérgio Ramos 4, são os dois zagueiros. O Marcelo, número 12, é o lateral pela esquerda. Meio de campo com Modric, 19, Kroos 8, Ramos Rodrigues 10 e Isco 23. Na frente, Benzema, número 9, Cristiano Ronaldo 7. Do outro lado, Barcelona tem Bravo no gol número 13, Daniel Alves 22, Mascherano 14, Piqué 3, Mathieu 24. Fica no banco de reservas o Jordi Alba. Meio de campo do Barcelona, experiente, armado com Busquets, número 5, Xavi 6, Iniesta, camisa 8. Na frente, Neymar 11, Messi número 10 e Luis Suárez, camisa 9. Volta de suspensão, estreia com a camisa do Barcelona, o uruguaio Luis Suárez. O primeiro uruguaio a participar do Superclássico desde 1977. Luis Suárez, de cara, escolhido por Luis Enrique, titular no time do Barcelona. O árbitro é o Gil Manzano, uma espécie de garoto prodígio da arbitragem espanhola. A arbitragem costuma ser um assunto polêmico quando Real Madrid e Barcelona se enfrentam. Não foi ao longo dessa semana. Os dois times ficaram satisfeitos com a escalação do Jesus Gil Manzano, o árbitro que vai conduzir o jogo, tem apenas 30 anos de idade. Vai começar. Seja bem-vindo, é o Clássico mais um na tela dos canais ESPN. Transmitimos com absoluta exclusividade para o Brasil, a bola já rola. Saída do Barcelona, seja bem-vindo à nona rodada do Campeonato Espanhol. Para muita gente, o maior jogo de futebol do mundo em andamento. Primeira tentativa de chegada do Barcelona ao campo de ataque. Recebeu Busquets, de volta, recuperado de lesão. Movimentação do Iniesta. Tocou de primeira Neymar. Foge pela esquerda Mathieu. Pouco mais atrás do Iniesta. Tira do Modric.
Marcação foi feita pelo James Rodrigues. O Barcelona vai recomeçar. Lá atrás a bola recuada para o goleiro Bravo, que ainda não levou o gol na Liga Espanhola. São 8 rodadas de invencibilidade absoluta. Canta o torcedor do Real Madrid, faz ferver o Santiago Bernabéu. Vem trabalhando o Barcelona com o Mascherano. Pediu pelo meio Xavi, o Mascherano prefere a bola mais longa. Ela ficou para o domínio do Dani Alves. Se apresenta Lionel Messi. Ganhou um pouco de espaço, Luis Suárez fugiu, Messi prendeu, tocou mais atrás no Xavi. Iniesta. Bom o lance individual, a defesa do Real Madrid estava bem posicionada, bem fechada para recuperação. Aí a velocidade de Cristiano Ronaldo, acompanha James Rodrigues, vai passar o Carvajal. Foi poupado contra o Liverpool. James Rodrigues, que bola lá do outro lado. Do peito para o chão, Isco, tentativa de cruzamento, Daniel Alves, a bola pega caprichosamente na bandeira e fica no campo. O Daniel ganhou a batalha com o Isco para sair jogando pelo Barça. Iniesta, leve desvio, antecipação do Carvajal. Ainda o Barcelona com o Mathieu, momentos iniciais aqui no Santiago Bernabéu. Vamos nos aproximando de 2 minutos do jogo. Que, repito, é mais que um jogo. Aí o Mathieu. Neymar dançou com a bola dominada. Deixou um pouco mais atrás para o Mathieu. Mascherano. Barcelona tem uma média alta de idade hoje no campo. Mais de 29 anos a média de idade desse time titular do Barcelona. Desde 1988, segundo apurou o historiador Mr. Chip, desde 88, Sorin, o Barcelona não entrava em campo para enfrentar o Real Madrid com um time tão velho ou experiente. O Sorin fala já já, vem chegando o Real Madrid. Aí o James Rodrigues, debutando no clássico. Carvajal meteu o cruzamento, bola rasante, desviada pelo Mascherano, ficou para a saída do Bravo. Tem um time experiente, Paulo Andrade. O Barcelona hoje no campo, o Luis Enrique optou por muitos jogadores da casa que conhecem o que significa um clássico contra o Real Madrid. E aí aparece o Messi, né, como meia, como enganche. Do outro lado, Luis Suárez, como um ponta pela direita. Virada para o Neymar, ele trouxe para o pé direito, tem a chance de fazer o primeiro gol. Gol! Neymar! É do Barça! Aos 3 minutos do primeiro tempo, o artilheiro do Barcelona na temporada, o artilheiro da nova era, Luis Enrique, já deixa a sua marca no clássico. Virada da direita para a esquerda do Luis Suárez para o Neymar. Ele ganhou espaço, teve um pouco de folga, deu bobeira na marcação a defesa do Real Madrid. Neymar foi trazendo para o meio, chegou dentro da área, tocou de leve no cantinho, bateu colocado para vencer o Iker Casillas. E está aberto o placar no Santiago Bernabéu. Neymar, o artilheiro do Barcelona na temporada, deixa lá dentro Juan Pablo Sorin. De artilheiro para artilheiro, apareceu Luis Suárez, assistência para Neymar e o menino de ouro. Uma finalização perfeita, um especialista Neymar numa temporada ótima, 1-0 para o Barcelona. E já falta para o Real Madrid, falta no Cristiano Ronaldo, uma falta muito perigosa. Já começa com um gol, o clássico gol de Neymar. Neymar e Messi juntos marcaram pelo menos um gol cada um nos últimos 5 jogos que o Barcelona fez. E outra vez, né? O Carvajal sofrendo o Neymar, como foi naquele primeiro jogo dos clássicos do ano passado com Marchino. O Carvajal não conseguiu parar nunca o Neymar. Começa outra vez o Barcelona mandando no jogo, mas o Real Madrid tem uma falta perigosíssima. Cristiano Ronaldo posicionado, é o artilheiro do campeonato, tem 15 gols marcados. O Real Madrid já vai tentar a resposta, o torcedor na expectativa por aqui no Santiago Bernabéu. O Barcelona já fez 1-0 com o Neymar. Autorizou Manzano, foi Cristiano Ronaldo para o chute, carimbou a barreira. Ele de novo com a sobra, arma no Modric. Recebe um pouco mais atrás o Carvajal, se reorganiza o Real Madrid, a defesa do Barcelona sai de trás. 1 para o Barcelona, 0 para o Real Madrid no comecinho, Neymar. Olha o lançamento, Benzema, condição legal, desviou. O
torcedor do Real Madrid chegou a esboçar um pedido de pênalti. Tava valendo, o Benzema tocou de pé direito para fora. E se hablamos de replay, de jogos parecidos, o Benzema foi o cara mais perigoso nesse último clássico, 4-3, aqui do Barcelona, quando ganhou contra o Real Madrid. Fez dois gols, Karim Benzema, e a defesa do Barcelona, que também era Mascherano e Piqué, nunca conseguiu parar o atacante francês. Está conosco também nessa transmissão o repórter Mendel Bidlovski, que viu de pertinho o primeiro gol do jogo. Tudo bem, Mendel? Tudo bem, Paulo Andrade, Sorin, fãs do esporte. Ambiente fantástico aqui no Santiago Bernabéu. Para se ter uma ideia, tem um aparelho que mede o volume do grito do torcedor aqui dentro do estádio. Na entrada dos times em campo, o ponteiro bateu 110 decibéis. Agora a torcida do Real Madrid mais calada depois do gol do Neymar, nono gol dele no Campeonato Espanhol, mas todo mundo também na expectativa do confronto Cristiano Ronaldo, Messi. Cristiano Ronaldo, 15 gols em 8 jogos no Campeonato Espanhol, e o Messi que pode se igualar ao lendário Telmo Zarra, jogador do Athletic Bilbao nas décadas de 40 e 50. O Telmo Zarra tem 251 gols, é o maior artilheiro da história do Campeonato Espanhol. Messi tem 250. Neymar fez 1-0, o Barcelona fica com a falta. Lionel Messi se posiciona para a cobrança, ali perto também o Xavi. Xavi não participou do jogo contra o Ajax. O Barcelona venceu o Ajax na terça-feira passada na UEFA Champions League por 3-1. Na quarta-feira o Real Madrid bateu o Liverpool. Vem a bola para dentro da área. Acabou morrendo na cabeça do Benzema. Quando se encontraram aqui na temporada passada, o Benzema fez 2 gols para o Real Madrid. Só que o Barcelona venceu por 4-3. Falta no Modric, reclamação, faz pressão o torcedor do Real. O Manzano não quer saber de conversa com o Sérgio Ramos, não quer saber de pressão pelo cartão amarelo. Você vai rever aí a chegada do Messi, atrasado para derrubar o Modric. Manzano tem apenas 30 anos. É o mais jovem árbitro a conduzir um clássico nos últimos 37 anos. Que responsabilidade! Vem trazendo o Isco. 1 para o Barcelona, 0 para o Real Madrid. Seja bem-vindo, você está com a gente. Levantamento do Marcelo. Corre atrás da bola o Benzema. Chega antes do Mathieu. Aparece para o apoio o Carvajal. Tem muita bola para rolar ainda. É só começo do clássico, 8 minutos. Rames. De meia para meia. Toque no Isco. Isco no lugar de Gareth Bale. Segue machucado. Toque do Isco para dentro da área. Por ali o Carvajal para disputa com ele o Piquet. Tomou legal o zagueiro do Barcelona. Dispara para o contra-ataque o time da Catalunha. Mais uma falta no Messi. Agora ele não vai escapar do cartão amarelo. Fez duas seguidas, né? Nos dois volantes do Real Madrid. Primeiro no Modric, agora no Toni Kroos. O primeiro cartão amarelo do clássico é para Lionel Messi. Até que poderia ter dado cartão no primeiro lance, né? O Messi cortando alto a jogada. Cuidado com o contra-ataque do Barcelona, né? Tem jogadores muito rápidos como Luis Suárez e o Neymar pela esquerda. Mas o Real Madrid realmente reagiu muito bem, né? Está tendo a posse de bola agora, intentam se juntar Isco e o James, e sempre Benzema marcando os passes para o Marcelo, para o Isco, inclusive para o Cristiano. Vem o Real Madrid com o Isco, cara a cara com o Dani Alves, Marcelo no lance individual. Que jogada no Marcelo, fez o cruzamento, ela passa pelo Benzema! Jogadaça do Marcelo, o cruzamento não foi preciso como gostaria o Benzema. O Real Madrid insiste, levantamento do James Rodríguez, mergulha Piquet, ainda sobra do Real Madrid. A pressão pelo empate no escanteio. O Bernabéu pulsa. Vem o Real Madrid com o James Rodríguez, ele faz o levantamento, ela passou pelo Sérgio Ramos. Barcelona fica acuado, tenta sair do sufoco. Bateu pra frente de qualquer jeito Iniesta. Bola dominada pelo Kroos. Aí o calcanhar do James Rodríguez, muito forçado por Carvajal, e tome chutão do Mathieu. No Superclássico também tem chutão, quem disse que não? Que jogada fez Marcelo, né? Fez lembrar seguramente o torcedor do Real Madrid daquele calcanhar, daquela jogada de letra do Fernando Redondo. Análise de Juan Pablo Sorin. Vem chegando o Real Madrid com o Cristiano Ronaldo. Duas pedaladas, mais uma. Conseguiu espaço para meter cruzamento. Desvio do Benzema. Na trave, Benzema de novo. Foi atrás da bola, bateu firme. Jogou por cima. Ele está a fim de jogo, a fim de gol.
Ó, Benzema, cabeçada na bola, foi uma tijolada, não teria nenhuma chance o Bravo. Ele ainda brigou pelo rebote, se levantou, encheu o pé direito, por muito pouco não deixou tudo igual por aqui. Agora apareceu o Cristiano, né? Devolvendo gentilezas, fez a pedalada, o cruzamento perfeito e o Karim Benzema ganhando com muita facilidade do Mascherano. Está um ritmo a mais, Benzema, parece, até que de seus próprios companheiros. Benzema, que já fez 6 gols nos 18 clássicos que ele disputou, clássicos Real Madrid-Barcelona, e foi decisivo nos 2 últimos confrontos do Real Madrid na UEFA Champions League. Ele fez gol da vitória contra o Ludogorets e 2 gols na vitória contra o Liverpool no Anfield Road. Que começo de jogo no Santiago Bernabéu, finalizações certas, 2 do Real Madrid e a do Neymar. A finalização do gol do Barcelona, foram 3 finalizações nos alvos. Ia recuperando para o Real Madrid, ainda no campo de ataque, o James Rodríguez. O Bandeirinha acusou a falta no Mathieu. Não perca amanhã, anote, hein? Vale a pena, 14h, mais um clássico para você acompanhar ao vivo. Chelsea e Manchester United na Premier League. Carvajal recuou de cabeça, estava agitado. Carlo Ancelotti, você viu? Reposição do goleiro Iker Casillas. Marcelo mergulha para ajeitar no Sérgio Ramos. Chegou a ser dúvida para o jogo, foi liberado 2 dias antes da bola rolar o Sérgio Ramos. Dispara Cristiano Ronaldo, deixa de lado com o Marcelo. Benzema fica pelo meio, sai o levantamento, forte demais. James Rodríguez conseguiu manter a bola em jogo, ela desviada foi para o abraço do goleiro Bravo. O Bravo é um dos debutantes, pela primeira vez está disputando o clássico. Em campo nós temos 5 debutantes, 3 do lado do Barcelona, 2 do lado do Real Madrid. Toni Kroos e James Rodríguez disputam pela primeira vez o clássico no Real Madrid. Bravo, Mathieu e Suárez são os estreantes do lado barcelonista. E cada vez que o Bravo enfrentou o Real Madrid, não teve muita sorte, né? Com a Real Sociedad. Cada vez levou 3, 4, 5. Até agora, a sorte está com ele, Paulo. Vimos ali os dois presidentes lado a lado, o Bartomeu e o Pérez, o Florentino Pérez, respectivamente, presidentes do Barcelona e do Real. Cláudio Bravo sofreu 18 gols nas 4 visitas que fez ao Santiago Bernabéu com a Real Sociedad. E o principal alvo do Cristiano Ronaldo, que fez 9 desses gols. Nós vimos ali por vários ângulos a chegada do Carvajal. O Neymar ficou sentindo uma dor na boca. Me parece que o ombro do Carvajal pegou em cheio no rosto do brasileiro. E o Luis Enrique desesperado, enquanto vai ter cartão também para o Neymar. Desesperado falando para o Xavi, vamos juntar um pouquinho, juntos, por favor. O Barcelona ficou muito aberto nos últimos minutos, deixando os passes entre linhas. Cartão amarelo para o Neymar, 2 cartões no jogo, 1 para o Neymar, outro para o Messi. 13 minutos de bola rolando no Santiago Bernabéu. Belíssimo estádio, um dos grandes palcos do futebol europeu. Estamos aqui trazendo as emoções de El Clássico aos canais ESPN. Atravessa Sérgio Ramos, chama Pepe. Neymar cresceu ali na frente do português para fazer a marcação. Pepe atrapalhado, jogou para o lado. E depois ficou pedindo desculpas, pediu movimentação também. O Barcelona já foi para o arremesso, já recomeça, vem buscar o Xavi. Sérgio Ramos, você viu, orientando. Está chegando hoje a 29 clássicos o Sérgio Ramos. Daniel Alves ergueu a cabeça, encostou Luis Suárez. Troca rápida de passes com o Messi. Barcelona de novo com ela, Piqué. Aí o Mascherano. Hashtag ESPN tem sinal aberto, ESPN Sync. Os canais ESPN e o canal de comunicação do Fã de Esportes com a gente. Neymar foge livre lá pela direita, Daniel Alves. Xavi percebeu. Corre para chegar mais perto por ali o Isco. Encostou o Messi, ele tem um pouco mais atrás o Xavi. Barcelona ronda perigosamente a entrada da área do Real. Cavadinha do Iniesta, Neymar e Carvajal. Duelo repetido no campo algumas vezes. Aí o Neymar foi improvisar ali um drible, uma carretilha. Não deu muito certo. E a cara de Luis Enrique quando o Neymar tentou a lambretinha, né? E saiu mal. Mas vale pelo intento, vale pelo futebol, pelo espetáculo. O Mathieu tocou para fora, o Luis Enrique queria dominar e sair jogando. Vestiu as 2 camisas, o técnico Luis Enrique que você está vendo.
muito mais identificado com o torcedor do Barcelona. E não perdoado, podemos dizer, pelo torcedor do Real Madrid. Luis Enrique jogou no Real Madrid de 91 a 96, antes de sair para o Barcelona. Vem o Real, Marcelo no cruzamento, ele buscava Cristiano Ronaldo, a rebatida foi do Piquet. Toni Kroos chegou um pouco mais perto da área, arriscou rasteiro, defendeu bravo. O goleiro que ainda não foi vazado. Pela primeira vez um goleiro termina 8 rodadas do Campeonato Espanhol sem levar sequer um gol. Bonito toque do Neymar para o Mathieu. Luis Suárez colocou na frente. Carvajal para dividir com ele. O Barcelona fica com o escanteio. Bem claras as escalações, né? Com o Barcelona com a linha de 4. Com Xavi, Busquets, Iniesta e o Messi muito livre, jogando à vontade. Na frente, Luis Suárez e o Neymar. Do outro lado, duas linhas de 4. James pela direita, Isco pela esquerda. Falta pouquinho de entrosamento, talvez mais para esse lado direito com James e o Carvajal. E na frente, Cristiano e o Benzema. Você viu ali o erro no banco de reservas do Real Madrid. Bateu o escanteio, chave, primeira trave. Tira Benzema, ajuda bem de novo a defesa do Real Madrid. O erro tem uma história quentíssima de disputa de clássicos. Claro, sempre com a camisa do Real Madrid. Foram 38 clássicos disputados por ele. Protagonizou grandes polêmicas ao longo dos anos com a camisa do Real, disputando jogos contra o Barcelona. Ex-zagueiro Hierro, um dos principais zagueiros da história do futebol espanhol. Barcelona foi pro arremesso. Movimentação de Mathieu com o Busquets. Aí o Mascherano. Mascherano volta a ser zagueiro. Mathieu, tentativa de cruzamento por baixo. O corte foi feito pelo Pepe. Se esforça o Carvajal. Valeu o esforço. A bola está no campo, está em jogo. Aí Xavi. Mascherano foi volante no Barcelona nos dois últimos jogos. Hoje é zagueiro de novo por escolha do Luis Enrique. Vem chegando o Barça de pé em pé. Mathieu meteu o cruzamento. Pepe e Toni Kroos. O Real Madrid tem a chance de se reorganizar para sair do campo de defesa. Iker Casillas, antes de ser apertado pelo Neymar, bateu torto na bola. Deu sorte o Real. Aí o giro do Isco. Marcelo tem um corredor para explorar. Ficou cara a cara com o Daniel Alves. Passe no Benzema. A defesa do Barcelona está aberta. Benzema devolveu no Marcelo. Ele ficou sem espaço para tentar o chute. Aí o Cristiano Ronaldo armou no pé direito. Bateu. Bravo, pegou fácil. Muito obrigado a você que participa com a gente. Hashtag ESPN tem sinal aberto. Fernando Domingos está ligado. Rogério Souza, o pessoal do canal Barça, Real Madrid Brasil. Muito obrigado pela audiência. Está todo mundo curtindo o jogo, curtindo o clássico. Uns mais, outros menos tensos. E para quem chega agora, o Barcelona está ganhando 1-0 e está jogando Mathieu de lateral esquerdo. Não foi uma troca durante o jogo, foi uma opção do Luis Enrique, o jogador da França, que já jogou assim no Sochaux, né? Não é novidade para ele jogar nessa posição, tentando ser um pouquinho mais sólido em defesa. Aí Busquets, o tempo vai passando, quase 19, foi bom o giro do Messi. Ganhou espaço no campo de ataque o Barcelona. Toque do Xavi, o Mathieu passava um pouquinho da linha da bola. Melhor para o Real Madrid, que já se manda com o James Rodríguez. Ele tem duas opções pelo meio. James foi ali para o duelo com o Busquets. O Luis Enrique aplaude. A bola foi tocada para fora. Vamos juntos no clássico. Para muita gente, o maior jogo de futebol que existe. 1 para o Barcelona, 0 para o Real Madrid. O técnico Carlo Ancelotti disse que não há jogo no mundo com tanta qualidade como o Real Madrid e Barcelona. James Rodríguez. Recebeu o Sérgio Ramos. Pepe. Estufa o peito, vai para dentro do campo de ataque, deu uma tropeçada. Teve falta no Busquets. O Real Madrid já bate, tem pressa, vai em busca do empate. Marcelo para tentativa de cruzamento de primeira. Tirou Piqué, completou pela defesa do Barça o Daniel Alves. Luis Suárez, o uruguaio, depois de 122 dias, está de volta ao futebol. Cristiano Ronaldo tem o apoio pelo meio do Modric. Ronaldo dança, ele contra Mathieu. Meteu o cruzamento rasteiro, o Piquet alivia. Real Madrid ainda trabalha com a sobra. James Rodríguez. É o clássico, super clássico, estamos curtindo juntos. Pepe
Torcedor do Real Madrid gosta da posse da bola. Até o Marcelo atrapalha. Aos 4 minutos, Neymar marcou, né? De 3 para 4 minutos. 1 para o Barcelona, 0 para o Real Madrid. O Neymar vai a 9 jogos na atual Liga Espanhola e alcança o mesmo número de gols que havia marcado em todo o campeonato passado. Fez 26 jogos da Liga quando chegou na temporada passada. E o mesmo número de gols que já alcançou agora em 9 rodadas. Um grande começo de Neymar, com outra confiança, né? Até porque Luis Enrique colocou ele como titular indiscutido. Não foi o mesmo caso do ano passado com Marchino. Agora, a pouquinho, a torcida do Real Madrid cantava Como No Te Voy A Querer, por aquela música, né? Quando foi cantada na final da Champions League, por ter ganado a 10ª. No ESPN 5, para 58%, Neymar é o craque do campeonato espanhol até o momento. Apertado Busquets, falta cometida pelo Toni Kroos. 85% acham que o Luis Enrique acertou ao escalar Suárez desde o início. Paulo, agora a torcida do Real Madrid lembrou dos tempos de Guardiola do Barcelona, vaiando o toque de bola do time catalão. Casillas com tranquilidade. Saída pela direita de Pepe. O Barcelona fica mais dentro do campo de ataque para tentar a pressão. Aí Toni Kroos. Sai jogando errado, deu a bola de presente para o Mathieu. Francês ergueu a cabeça, tocou pelo meio. Messi com liberdade, ajeitou no pé esquerdo, bateu por baixo, defende Casillas. Finalização do Messi, vem o Casillas. Para a defesa segura. Barcelona já recupera, vem o Daniel Alves. Luis Suárez tem condição legal, a defesa do Real Madrid está desmontada. O cruzamento é para o Messi, para fora! Com desvio, nós vamos rever. O Suárez cruzou, meteu um bolão para o Messi. Iker Casillas faz uma defesa fantástica. Deu uma raspadinha de joelho para evitar o gol do recorde de Lionel Messi. O silêncio e depois o aplauso, o reconhecimento. Impressionante a parada do Iker Casillas ante Lionel Messi. Sensacional! Aí a cobrança de escanteio do Xavi, entrada na pequena área. Bola passou pelo Piquet, bateu de primeira Busquets e jogou pela linha de fundo. Juan Pablo Sorin, aí é gol perdido pelo Messi ou todos os méritos para Iker Casillas? Absolutamente todos os méritos para o Casillas. Talvez o Messi se sentiu seguro demais enquanto o Neymar pediu um pênalti do Marcelo. Mas foi muito bem, muito rápido, muito veloz. O goleiro que tem também muita experiência nesse Real Madrid e em clássicos. O Real Madrid dando muitas vantagens também, né? Muita liberdade para o Lionel Messi e para o Xavi, chegando por surpresa. O Madrid também tem que estar um pouquinho mais junto. Casillas, que não jogava um clássico desde 7 de outubro de 2012. Ele, que na época do Mourinho ficou no banco no campeonato espanhol, jogava o Diego Lopes no lugar dele. Agora o Ancelotti confirma Casillas sempre como titular. Vem o Real Madrid, James Rodríguez bateu com estilo na bola, Daniel Alves meteu a cabeça. Estava marcando o Cristiano Ronaldo, que costuma subir muito nesse tipo de lance. O jogo fica ainda mais rápido. O clássico é o que a gente esperava com 24 minutos jogados. Ficou no chão o Messi. Falta para o Barcelona. Y si o Ángel Di María batía de letra, ¿no? Ese tipo de cruzamientos. James Rodríguez, Gerard Menchi, coloca el cuerpo para bater con tres dedos. Perdió un poquito de tiempo cuando Cristiano tinha marcado pase. Fechó de esta vez muy bien Dani Alves. Cada vez más a vontade con la camisa do Real, James Rodríguez también, ¿no, Sorin? Y queriendo participar, ¿no? Él se queixaba cuando Carvajal virou o jogo e não fez ele jogar outra vez. É importante, tanto ele como agora que apareceu o Luka Modric. E logo depois do jogo nós ficaremos por aqui com as entrevistas dos técnicos, dos jogadores, o trabalho dos nossos repórteres, um grande pós-jogo de 60 minutos com tudo sobre Real Madrid e Barcelona. Claro, você continua sendo o nosso convidado especial. Logo depois do grande clássico da 9ª rodada do campeonato. Luis Suárez tocou de primeira, Messi deixou no Busquets.
Recebeu Iniesta, ergueu a cabeça, passou Daniel Alves. A tentativa de lançamento era para ele. Antecipação do Marcelo. Aí Cristiano Ronaldo tentando aparecer no clássico. Ameaça partir para cima da marcação do Piquet. Encostou Busquets. O árbitro fez questão de mostrar para o Cristiano Ronaldo que estava ali a 2 metros dele. Fica difícil até reclamar. O Busquets acabou se estranhando ali com o Cristiano Ronaldo. O Busquets achou que o Cristiano Ronaldo forçou a barra, tentou cavar um pênalti. O meio-campista do Barça deu uma bronca nele. Sem ver ainda o replay, para mim não foi nada. O Busquets até agora muito bem nos revezamentos. Teve 2 desarmes importantes para o Barcelona e agora só deixou o corpo, né? Vem chegando o Barcelona pela meia esquerda. Iniesta pediu na frente, Luis Suárez. Iniesta prendeu. Neymar arrisca toque para dentro da área. Suárez ganhou do Pepe na dividida. Outra dividida com o Sérgio Ramos. A bola é do Casillas. Aqui na Liga, no Santiago Bernabéu, 51 vitórias do Real, 18 do Barça e 15 empates. Casillas forçou demais para sair jogando lá pela esquerda. Barcelona já recuperou, tem o lateral, vai para a movimentação o Daniel Alves. Canta para o Madrid, o torcedor blanco por aqui. Movimentação de primeira do Suárez com o Iniesta. Aí o Mathieu. São os primeiros momentos de Luis Suárez com a camisa do Barcelona. Uma das contratações mais caras da história do Barcelona. Daniel, na frente Messi, mais aberto pelo lado direito. Isco acompanha. Messi se aproxima da linha de fundo, meteu o cruzamento para o Neymar. Trava com ele Carvajal. Perfeita ação do lateral direito do Real Madrid. O Neymar chegou com tudo para fazer o segundo gol. Não foi possível pela travada do Carvajal. Com corpo, com alma, se jogou Carvajal e desta vez fechou muito bem o segundo gol que teria sido do Barcelona. Outra vez, agora o Messi pelo lado direito. Os três se movimentando bastante, coordenando. O Luis Suárez começou bem, né? Muito entrosado, tanto com Neymar como com Messi. Muito obrigado a você que participa com a gente. Hashtag ESPN tem sinal aberto. Estamos chegando para muita gente neste sábado. Que legal! Aí a escapada de Isco, ele se desentendeu um pouquinho com o Marcelo. O Marcelo ameaçou partir, o Isco não deu a bola. Quando o Marcelo brecou a passada, aí veio o toque do Isco. Aí a jogada anterior, Sorinho. Cristiano Ronaldo e Busquets para você conferir. Até agora tenho a mesma opinião. Ele até tira o braço para não encostar em Cristiano. Cristiano tentou cavar o pênalti. Acelera o Real Madrid, vem chegando pelo lado esquerdo o Isco. Marcou o primeiro gol dele na temporada, na rodada passada, na vitória do Real Madrid para cima do Levante 5-0. Tem sido destaque nas últimas partidas do Real. Contra-ataque armado pelo Barcelona. 3 do Barça, 3 do Real. Neymar para cima da marcação do Carvajal, esqueceu um pouquinho a bola. Descolou toque para o Luis Suárez. A devolução ficou muito longa, esperto o Carvajal. E o arremesso é para o Real Madrid. Amanhã, 14h, tem clássico na Inglaterra. Você fica com Chelsea e Manchester United. Também transmissão ao vivo e exclusiva da ESPN Brasil. O Anderson Rocha está dizendo aqui, o jogo não dá para piscar, não permite piscar. Busquets. Na frente o toque no Messi. Aí o Xavi volta a ser o capitão do Barcelona. Quando joga é o capitão depois da saída do Puyol. Mathieu. Lionel Messi, torcedor do Barcelona, canta, que se faz ouvir também. Cerca de 500 torcedores estão no Santiago Bernabéu. Busquets, o do Real Madrid responde logo em seguida. Lionel Messi faz a proteção, fica com a bola. Mathieu no apoio, Messi com o Mathieu. Vem o Carvajal fazendo até agora uma partida impecável na defesa lateral do Real Madrid. Sorin. Só falhou talvez no gol do Barcelona, né? Ficou muito distante do Neymar, mas tem que dar os méritos ao jogador brasileiro que fez tudo perfeito. O Madrid está dando algumas vantagens para o Barcelona, porque não tem tanta agressividade na metade do campo. Nem o James, nem o Isco são tão fortes como deveriam ser na marcação. Cobrança de escanteio para o Xavi, arriscou a primeira trave. Cristiano Ronaldo tira de cabeça. Daniel Alves no meio da rua, bola desviada no meio do caminho, ficou para o Casillas.
De repente, um chute que parece despretensioso, quando desvia, pode levar mais perigo para o goleiro adversário. E ali a imagem foi buscar, deixa eu ver, o Piqué com o Benzema. É, ele pega no corpo do Benzema. Temos que ver se é falta, se é pênalti. Mas ele pega sem bola para tentar não perder a sua posição dentro do campo e não ser antecipado no cruzamento. Virada para o lado esquerdo, se ajeita o Barcelona. Na temporada passada, duas vitórias do Barça no campeonato e a vitória do Real Madrid na final da Copa do Rei. Se enfrentaram aqui no Santiago Bernabéu no campeonato espanhol, vitória do Barcelona 4-3. E naquele jogo foram pênaltis polêmicos, né? Oh. Por isso, para ter um pênalti hoje, tem que ser muito pênalti, né, Paulo? Pelo jeito, sim. Iniesta se estica bem para a interceptação, o Toni Kroos. A bola do Barcelona voltou para o campo de defesa. E o Messi. Neymar um pouco mais adiantado. Messi ganha um pouco de espaço pela esquerda. O Mathieu está sozinho. Messi centralizou o lance. A defesa do Real Madrid, fechadinha, posicionada por ali, conseguiu fazer o corte. O Messi depois pediu desculpas. Paulo, torcida do Real Madrid bastante nervosa nesse momento do jogo. Pede que o Real Madrid saia com mais velocidade da defesa, cobrando bastante os jogadores. Neymar na frente, Lionel Messi tem condição legal, Suárez está livre pelo meio, sai o cruzamento, Pepe no meio do caminho. O Bandeirinha parou, pegou o impedimento, demorou, mas pegou o impedimento do Messi. Demorou. E o Messi estava realmente impedido, acertou o Bandeira que corre lá do outro lado. Escapada do Modric. Virada da direita para a esquerda. Domínio no peito do Marcelo. Ele chega um pouco mais perto da área. Aí o Cristiano Ronaldo. Cristiano para cima da marcação do Daniel Alves. Daniel foi o último a bater na bola. O Real ganha o escanteio lá do outro lado. E essa pode ser uma das chaves também do jogo. A bola aérea, a bola parada. Vamos ver se o Barcelona marca com firmeza o Sergio Ramos e o Pepe, os mais perigosos. E cuidado com o Benzema. James Rodríguez meteu o levantamento, Cristiano Ronaldo tocou de cabeça, ela ficou no Piqué. Ainda o Real Madrid, Toni Kroos, James Rodríguez, ajeita, cruzou no capricho, bravo, vai lá em cima e faz firme defesa. Está conosco também o comentarista Paulo Calçade, esses primeiros 33 minutos. Paulo Calçade nos acompanha no Superclássico, o Real Madrid tem a bola dominada, daqui a pouco fala o Calçade. Vem chegando o Carvajal. Benzema se apresenta pelo meio. Toni Kroos. James Rodríguez. Marcelo se aproxima. Vem para o campo de ataque em busca do empate. O Real. Marcelo na linha de fundo. Bate firme. Piqué. Pênalti no toque de mão. Pênalti para o Real Madrid. O Piqué fez o movimento do carrinho. O braço ficou estendido, bateu na bola, cartão amarelo para ele, pênalti no Santiago Bernabéu, Juan Pablo Sorín. Tinha que ser muito pênalti. E o Piqué deixou o braço muito aberto. Demais. Interceptou o lance, está muito bem apitado o pênalti. Nenhuma dúvida, pênalti para o Real Madrid. O artilheiro Cristiano Ronaldo vai para a bola, já tem 15 gols no campeonato. Ele contra Bravo, que ainda não levou nenhum. 34 minutos do primeiro tempo. Gil Manzano já autorizou. Vai o Ronaldo, bateu de pé direito. Gol! Cristiano Ronaldo! É do Real! É do artilheiro do campeonato! É da firme cobrança. Jogou no canto esquerdo do Bravo, que arriscou mais o lado direito. Chance nenhuma para o goleiro do Barcelona, que pela primeira vez é vazado no campeonato, logo pelo artilheiro Cristiano Ronaldo. 14º gol dele na história dos clássicos. O Real Madrid empata aqui no Santiago Bernabéu, Juan Pablo Sorín. O super-herói do Real Madrid, CR7, Cristiano Ronaldo, deixando sua marca, que é simbólico, não? O primeiro gol que o Barcelona toma no campeonato é feito pelo Real Madrid e é feito pelo Cristiano. Bateu com extrema qualidade.
Cláudio Bravo levou um gol depois de 753 minutos sem sofrer. Pois é. E lá vem o Real Madrid, lá vem o melhor ataque do campeonato espanhol. Isco. Pouco mais atrás a ligação com o Modric. Se manda pela esquerda, Marcelo. Será que esse gol vai mexer com o jogo? Calçado ia falar quando estava 1-0 para o Barcelona. Agora vai falar depois do empate, 1-1. Isco. James Rodríguez. Os meias encostados, os meias do Real. Aí o James Rodríguez, o toque na brecha. Bola desviada, ficou pro Bravo. Paulo Calçade, tudo igual. 1-1 aqui no Santiago Bernabéu. 1-1 de um ótimo jogo, né, Paulo? Um ótimo clássico. Mas as duas equipes com problemas parecidos. Na minha visão, de recomposição no meio de campo. Vai você. Porque vem o Real. Toni Kroos ficou com ela dominada. O Calçade completa daqui a pouquinho. James Rodríguez. Marcelo tem espaço, ele contra Daniel Alves. Não estava fácil para o Marcelo dominar. Bola deu uma escapulida. O Marcelo se vira bem, gira para cima da marcação do Daniel Alves. Os dois laterais, titulares da seleção brasileira na Copa do Mundo, duelavam melhor para o lateral direito. E ambos ficaram de fora da convocação, da última convocação do novo técnico Dunga, pós Copa do Mundo do Brasil. Fala, Calçade. Entendo que o problema dos dois é um problema parecido. Primeiro, o Real tem 4 jogadores no meio de campo, mas a volta é lenta e aí o Barcelona chega forte. No Barcelona são apenas 3, Busquets, Xavi, Iniesta, o Neymar fica por dentro e Carvajal tem muito espaço para jogar. Então o Real Madrid tem do lado direito 2 contra 1 com frequência e chega muito forte pelo lado do Marcelo. Então é um Barcelona que marca mal os lados do Real Madrid, por aí o Real pode construir até a vitória. Agora, a lentidão do Madrid voltada ao Barcelona, a chance do contra-ataque, de marcar até o segundo gol. Por isso que o clássico é muito bom. Chega o Barcelona, Modric junto do Neymar. Falta do Iniesta, é falta para cartão. Mais um cartão amarelo no jogo, mais um cartão amarelo para o Barcelona, hein, Mendel? É isso mesmo, 3º cartão do Barcelona. Messi, Neymar e Iniesta. O Barcelona, que já teve um jogador expulso no campeonato, Mascherano. O Real Madrid, até agora, não teve nenhum jogador expulso na competição. E teve o cartão do Piquet também no pênalti, né, Mendel? Isso mesmo, também o quarto. No pênalti, exato. Falei, vai que eu vi um cartão demais, né? E esse homem é muito importante, Paulo. Toni Kroos, ele dirige o Real Madrid, comanda o jogo do Real Madrid, tem muita precisão, praticamente não erra passes. Então o Madrid tem muita rapidez para sair. Pelo lado esquerdo, o Barcelona está preocupado lá, né, pelo lado do Dani Alves, porque o Isco e o Marcelo também fazem o 2 contra 1, como foi o lance do pênalti e em consequência do gol. 93,4% aproveitamento de passes do Toni Kroos. É o jogador que dá mais passes no Real Madrid, o único jogador que jogou todos os minutos que o Real Madrid esteve em campo no Campeonato Espanhol. Vem o Neymar. Mathieu travou com ele, Carvajal. Mathieu mais lento que o Carvajal. Chegou firme, chegou a 100 por hora o Carvajal para fazer o corte, para impedir o cruzamento. O Toni Kroos joga aqui no Real Madrid faz mais ou menos uns 45 anos, é o que parece. Impressionante como chegou e tomou conta do meio de campo. É, talvez quem sentiu um pouquinho mais foi o James, né? No início não se encontrava, estava meio perdido. Depois pegou uma confiança incrível e agora está jogando realmente muito bem. Vamos nos aproximando de 40 minutos. Jogo bom, passa rápido. Xavi meteu uma cobrança no escanteio, Piquet subiu. A bola passou pelo Piquet, o Real Madrid se defendia, a bola desviada na defesa, mais um escanteio. Luis Suárez apareceu ali por trás do Piquet. Real Madrid andou sofrendo no princípio da temporada com esse tipo de lance. E até tomou um gol assim contra o Atlético de Madrid no primeiro pau. Mais uma cobrança de escanteio para o Xavi. Mathieu dentro da pequena área, lá vem a bola, saída do Casillas, tirou do soco. Busquets, Marcelo para fazer o corte, já armando o contra-ataque com o Isco. Daniel Alves toma a bola. Lance normal. Aí o Messi, disputa no corpo a corpo com o Toni Kroos. Os dois se encontraram na decisão da Copa do Mundo no Rio de Janeiro, no Maracanã. Daniel Alves cochilou, deu uma dormida. O Isco apareceu para a recuperação. Já se manda o Real Madrid. Bola do James Rodríguez.
Cristiano Ronaldo, Isco tem o nome cantado pelo torcedor do Real. Cristiano Ronaldo descola cruzamento, bateu sem olhar. O Benzema procurava mais o caminho da primeira trave. Lá do outro lado, a tranquilidade para o Daniel Alves. E o Cristiano pediu desculpa para ele, né? Porque tinha visto o movimento, mas errou no lance. Importante o que fez o Isco agora. Mesma coisa que tinha feito no último jogo contra o Liverpool. Perder as bolas, mas depois recuperar com intensidade, com agressividade que pedíamos antes. Um espetáculo também a participação do Fã de Esportes, hashtag ESPN tem sinal aberto. Você que nos acompanha também no ESPN 5, um grande abraço. Para 79% Cristiano Ronaldo, no ESPN 5 é o maior jogador da história de Portugal. E teremos um Messi contra Cristiano Ronaldo na próxima data FIFA. Argentina e Portugal vão se enfrentar na Inglaterra. Piquet se apresenta e recebe o Xavi. Piquet. A ligação do lado direito é com o Daniel Alves. O Isco fecha a porta por ali. O Real Madrid dessa vez não aperta tanto na marcação. O Barcelona tenta ganhar espaço no campo. Tenta chegar mais. Aí o Mascherano. Xavi. Neymar tocou de primeira. Ligação com o Mathieu. Xavi. É a nona rodada do Campeonato Espanhol. Neste momento, os dois seguem separados por 4 pontos. 4 pontos separam na tabela de classificação o primeiro colocado, Barcelona, e o terceiro, Real Madrid. O Sevilla está entre eles, fazendo uma ótima campanha. O Sevilla tem o Vila Real na rodada, vai enfrentar o Vila Real amanhã. Vai receber o Vila Real. Mascherano. Saída do Barcelona com o lateral, Mathieu. Xavi. Aí o Barcelona valorizando a posse da bola. Lionel Messi ergueu a cabeça, tocou na frente. Luis Suárez estava de costas para o marcador. A dividida foi forte ali com o Isco. Luis Suárez fica sentindo dor. E pelo jeito bastante dor. Não, tá em pé. É duro na queda o Suárez. Vem o James Rodrigues. Deixa de lado com o Cristiano Ronaldo. Se acerta o Real Madrid. Quase 43 minutos. Te trazemos para dentro do estádio Santiago Bernabéu na nona rodada do Campeonato Espanhol. Mais um monumental Real Madrid e Barcelona. Modric, o Bale está fazendo muita falta pro Real Madrid, Sorin? O torcedor se empolga em cada contra-ataque que inicia o Real Madrid. Claro que falta a velocidade do Gareth Bale, as suas arrancadas e até o seu... sua capacidade para golear, né, para fazer gols importantes, como foi aquele na final da Champions League e também contra o Barcelona. Aquele assim, o torcedor do Barcelona vai lembrar, porque foi uma arrancada espetacular contra o Bartra pela final da Copa do Rei. Aí o toque de primeira do Carvajal, deixou no James Rodrigues. Três jogadores do Real Madrid vão chegando ali para dentro da área. James Rodrigues limpou no meio do caminho, Mascherano. E esse é o 17º clássico seguido em que os dois times conseguem marcar pelo menos um gol. Marcelo recebe. Meteu o cruzamento caprichado. James Rodrigues tocou de cabeça para fora. Tinha liberdade. Veio de frente para o gol do Bravo. Ó, a cabeçada não foi como ele gostaria. A bola passou perto da trave. O Real Madrid levou perigo. E não costuma levar desse jeito, com cabeçadas do James Rodrigues. Dessa vez levou e levou muito, Juan Pablo Sorin. Levou e o James foi mais com a mão, né? Com o braço que com a cabeça. Ele perdeu o tempo da bola, como se não tivesse desconfiado do Piqué. Se teria um pouquinho mais de confiança na sua aproximação na área, no seu tempo. Claro, não está muito nesse lugar, né? Só que outro dia contra o Levante apareceu e fez um golaço. James Rodrigues, como falamos, muito participativo. Os dois técnicos têm ótimas opções nos bancos de reservas. Por exemplo, o Jonathan Santos está lembrando aqui, hashtag ESPN tem sinal aberto, que o Rakitic está à disposição do Luis Enrique no banco de reservas do Barcelona. Ele que vinha sendo titular ao longo de toda a campanha. Hoje optou por jogadores mais experientes, mais acostumados com o clássico. O Luis Enrique deixou o Rakitic no banco, escalou a dupla de meias Xavi e Iniesta. Se acerta o Real Madrid, vem o Marcelo. Trazemos você para dentro do Santiago Bernabéu. Terminou o primeiro tempo em cima da marca dos 45.
bota ponto final Gil Manzano. Rapidamente Carlo Ancelotti vai ali para o banco de reservas. Real Madrid e Barcelona empatam por 1-1. Neymar fez 1-0 para o Barcelona. O Real Madrid empatou com o artilheiro Cristiano Ronaldo. O jogo está empatado. Nós vamos a uma rápida pausa e voltaremos daqui a pouco com os melhores momentos, a análise de Sorin e Paulo Calçade. Você segue ligado no grande clássico Real Madrid e Barcelona. Daqui a pouquinho tem mais. Clássico espanhol é o clássico. A ESPN tem e tem com exclusividade. Até já. China. De volta, torcedores dos canais ESPN, os dois times também de volta aqui ao gramado do Santiago Bernabéu. Deixa eu te convidar, logo depois do jogo nós teremos mais uma hora de prorrogação. O programa Prorrogação vai trazer os detalhes do jogo, tudo analisado por Juan Pablo Sorin, por Paulo Calçade, o trabalho dos nossos repórteres Mendel Bidlovski e Thiago Arantes, as entrevistas dos técnicos, os jogadores, aqueles que conversarem com a imprensa, claro. Logo depois do jogo, Prorrogação entra em campo para deixar ainda mais redonda a nossa cobertura. E a bola está rolando redondinha no gramado do Santiago Bernabéu. Segundo tempo em andamento. Um para o Real Madrid, um para o Barcelona. Os times já no gramado. O Real Madrid já tentando o ataque. James Rodríguez tocou para o Benzema. Ele tem condição legal. Pediu pelo meio Cristiano Ronaldo. James Rodríguez bateu de fora da área. Desviou Mascherano. Bravo, pegou firme. O panorama é o mesmo, né, Mendel? Ninguém mexeu. Exatamente. As duas equipes são as mesmas do primeiro tempo. Vem o Barcelona. Luis Suárez tocou de primeira. Seja bem-vindo. Você que curte com a gente. ESPN 5 fazendo acompanhamento do jogo. Hashtag ESPN tem sinal aberto para você participar via Twitter. Daniel Alves tocou. De primeira Busquets, de primeira Luis Suárez, de primeira chave. Vem chegando o Barcelona, se estica Modric e comete a falta. E uma falta que pode ser perigosa. E a raiva do Xavi, Paulo Andrade, reclamando o cartão, né? Porque o Barcelona tomou 4 no primeiro tempo, foi uma falta de trás. E o capitão tentando colocar um pouquinho de pressão também no árbitro. Que até agora vem fazendo uma boa partida. Xavi, que completa o clássico número 41 dele. Ele está a 2 de empatar com o Sanchís, ex-zagueiro do Real Madrid, que foi o jogador que mais disputou clássicos Real Madrid-Barcelona. 44% no ESPN 5 elegem Rakitic o melhor reserva do confronto. Quer dizer, seria a melhor opção entre os jogadores que estão nos bancos de reservas. Você viu por vários ângulos a falta cometida pelo Modric. O Lionel Messi está posicionado para bater. São 4 na formação de barreira do Real Madrid. Preocupação, claro, para o goleiro Casillas. Lionel Messi é o principal artilheiro da história dos clássicos. Messi tem 21 gols em 28 jogos. Ele bate a falta e joga na barreira. Xavi lá pelo outro lado, achou Iniesta. Bola para dentro da área. Na sobra melhor para o Real Madrid. O Modric armou contra-ataque com o Isco. O Luis Enrique se agita, pede para o Barcelona voltar logo. Vem o Benzema. Pelo meio, Cristiano Ronaldo. Abriu o James Rodríguez. Ficou difícil para o Ronaldo trabalhar. Travou com ele, Mathieu. Sai jogando o Barcelona com o Iniesta. Um dos segredos do futebol também, né? Diminuir o campo, mas em vez de achicar, né, para frente, achicar para trás. Ou seja, ficar muito mais próximo do seu goleiro. O Barcelona não tinha condição e não é o mais conveniente, tendo a velocidade do Cristiano, tentar sair e dar espaço para o Real Madrid. James Rodríguez, aí mais centralizado, toca na frente, fez a parede o Benzema, desvia por baixo a bola, o Mascherano, pelo menos o árbitro entendeu assim. Mathieu toca errado, antecipação de Sérgio Ramos, se manda o zagueiro do Real Madrid pelo meio, aí o Marcelo. Cristiano Ronaldo passa para receber, Sérgio Ramos está ali por dentro, se estica no meio do caminho o Piquet. Resposta do Barcelona com Xavi. O jogo fica um pouco mais rápido nesse começo do segundo tempo. São 3 minutos. Neymar. Ele contra Carvajal. Messi apareceu para receber. Daniel Alves com espaço. Cruzamento rasteiro. Já estava por ali o Sérgio Ramos. Daniel Alves, mais uma tentativa agora pelo alto. Carvajal subiu mais que o Neymar. Tira a bola da região perigosa para o Real Madrid. Lançamento muito forte para o Modric. Lateral, Barça.
não pode nem respirar o torcedor, né? É golpe a golpe, ataque contra ataque. Vamos ver quem desenha melhor seus ataques, quem tem as melhores escolhas, né? Enquanto a gente vê o replay da falta não tão bem batida esta vez por Lionel Messi. Iniesta deixou com Xavi. Por falar em não respirar, tem um jornalista de uma rádio, acho que árabe, aqui ao nosso lado. Esse não respira de jeito nenhum. Ele não tem kill, ele não para de falar. Eu tenho ouvido direito super quente, Paulo. Certamente. Você está ouvindo ele mais alto do que eu. Olha o contra-ataque do Real Madrid. Benzema, 2 do Real, 2 do Barcelona. Benzema para Cristiano Ronaldo. Ele bateu. Piqué faz o bloqueio. Se mandou rápido, rápido Real Madrid, bola do Benzema, o deslocamento do Cristiano Ronaldo, chute por baixo, Piqué no meio do caminho, evita que a bola chegue no gol do Bravo. Cobrança de escanteio para Toni Kroos, o cidadão continua falando alto. Bateu o Toni Kroos, subiu, Pepe tocou pro gol. De Toni Kroos faz do escanteio uma grande arma para o Real Madrid. Bate, botando curva, tirando da defesa. Pepe chegou embalado, tocou firme de cabeça para baixo, para vazar pela segunda vez no campeonato. Goleiro Bravo, os dois zagueiros do Real Madrid sumiram. Sérgio Ramos para enganar a marcação. Pepe para mandar uma tijolada de cabeça para o fundo do gol e virar para o Real Madrid no Santiago Bernabéu, Sorin. E a euforia, o grito com o coração do Pepe. A bola parada, antecipávamos no primeiro tempo, poderia ser fundamental no jogo. Toni Kroos e a sua precisão. E o Barcelona com seu velho fantasma. 2-1, vira o Real Madrid. Que pedaço de partida. Pepe, que chegou a ser dúvida, depois sofreu uma pancada na partida contra o Liverpool, treinou bem durante a semana, está no jogo. Quinta assistência do Toni Kroos, líder de assistências do Real Madrid no campeonato. Primeiro gol de Pepe na temporada. 2 para o Real Madrid, 1 para o Barcelona. O Real Madrid vira no começo do segundo tempo, o jogo pode mudar de cara. Vem o Barça, trabalha Iniesta. Chegou cheio de saúde para dividir ao Ramos Rodrigues. A bola foi embora. O Ramos Rodrigues está dizendo ali que ela pegou no Iniesta. O Bandeirinha confirmou o arremesso para o Barça. Paulo Calçade, Pepe no segundo andar. Real Madrid 2-1. E é um andar que ele conhece muito bem. A defesa do Barcelona mais ainda, né? Porque o Barcelona sofreu contra o Paris Saint-Germain nesse tipo de bola. Volta a levar gols pelo Campeonato Espanhol depois de muito tempo. Mas um velho conhecido fantasma da bola parada, dos escanteios. Agora vamos ver o comportamento do Real Madrid, né? O Real Madrid trabalhou até agora pelo empate e pela vitória. Conseguiu. Vai jogar? Vai ficar atrás? O Barcelona vai ter o Rakitic ou não? Vem o Real Madrid. Marcelo toca na frente para o Benzema. Deslocado pela esquerda. Passou Cristiano Ronaldo. Ele se estica. A bola chegou no Bravo, Cristiano se amortece e fica sozinho para chegar dentro da área, Sorin. E o Luis Enrique já mandou também a aquecer a Pedro, né? Uma variante ofensiva, talvez pensando nos minutos, na forma do Luis Suárez. Lionel Messi colocou no meio de dois, escapou. Sérgio Ramos sai jogando, o Messi caiu sentado olhando para o árbitro, não chegou a reclamar, mas ficou olhando feio ali para o Gil Manzano, queria a falta. Já vem o Real Madrid com o Toni Kroos. O clássico pode pegar fogo. O Real Madrid virou para cima do Barça 2-1. Bom, vamos rever o lance aí. O Pepe estava de costas ali para o Messi. O Messi já cai procurando o árbitro para lançar o olhar de reprovação. Para mim foi nada. O Pepe só coloca o corpo para defender a bola e o Messi tromba com ele.
Barcelona até hoje fez 11 jogos na temporada e só perdeu um, somando todas as competições. Foi derrotado pelo PSG na UEFA Champions League. Se manda Marcelo, cabeça erguida, tocou no Benzema. Isco passa para receber do lado esquerdo, Toni Kroos pelo meio, tem espaço, chegou mais perto da área. Cristiano Ronaldo armou, ficou sem o chute. Isco bateu, a bola desvia e fica pro Bravo. Neymar deixa pelo caminho, o Carvajal escapa da falta, o árbitro observou a vantagem, o Carvajal insistiu, tomou na boa no segundo lance. É bom o toque para o James Rodríguez chutar de fora da área. Em dois tempos o Bravo pega. Faz uma boa partida Carvajal, depois do erro do gol, se recuperou bem e está realmente marcando o atacante brasileiro com precisão. Vamos ver esse mano a mano agora. Mano a mano de Neymar com Carvajal. Tirou do Carvajal, passou Luis Suárez. Ele deixa a bola escapar, ficar na frente. Estava tentando ajeitar o corpo para bater. Duelou com o Sérgio Ramos e cometeu a falta. É a finta do Suárez, né? Ele sem tocar na bola, ó. Deixa passar para quem sabe, né? Quem sabe ficar de frente para o gol. Sérgio Ramos estava ali dividindo espaço, deu uma escorregada ao Suárez, o jogo seguiu. Toni Kroos. Sem o brilho até agora, Luis Suárez, como tinha no Liverpool, né? Se entrosou bem nos primeiros minutos, mas sem aparecer tanto como acontecia na Inglaterra, o seu protagonismo latente. Foi chuteira de ouro na temporada passada. Lançamento preciso para o James Rodríguez. A cobertura foi feita pelo Mascherano. Dois para o Real Madrid, um para o Barcelona. Bola forte na direção do Bravo. Mascherano agora para acalmar com o Mathieu. Jogadores no trabalho de aquecimento, entre eles o Rakitic. São três jogadores do Real Madrid, dois jogadores do Barcelona, Alba e Rakitic. Olha o toque do Messi, que bolão para o Neymar. Ele devolveu, o Messi pode chegar de frente para o gol. Sérgio Ramos. Insiste o Barcelona, Mathieu do meio da rua, espalma Casillas. Sequência de chances para o Barcelona. O Neymar pensou bem, mas deixou a bola muito curta para o Messi. Aí vem o Mathieu, solta o pé esquerdo, Casillas vai no ângulo para buscar. E o Iker que desce das tribunas do Santiago Bernabéu. Foi muito fraca, né? A assistência do Neymar foi bom, depois o chute do francês, do Mathieu. Xavi na cobrança de escanteio, Barcelona tenta o empate. A bola passou pelo Neymar, Isco tira dali. Daniel Alves fez malabarismo para dominar, coloca perigosamente para dentro da área. Rebateu o Sérgio Ramos. Toni Kroos na disputa com o Dani Alves. Chutão para cima do Isco. O chutão virou lançamento para o Cristiano Ronaldo. Ainda o Real Madrid com a chance de botar velocidade no contra-ataque. Apostou corrida com a bola no Marcelo. Chegou cruzando perigosamente. Sai o Bravo. Que jogo é esse no Santiago Bernabéu? Está pegando fogo. E lá vem o Barcelona com o Daniel Alves. O Messi voltava do impedimento. A jogada está parada pelo Bandeirinha. Cristiano Ronaldo pede para o Real Madrid segurar um pouco. Pois é, o jogo mais veloz, mais lá e cá, favorece quem está perdendo. É a lógica do futebol, né, Sun? É agora o momento dessa metade do campo do Real Madrid ter a personalidade para jogar, para ter a posse de bola, para fazer um bobinho, né, com os jogadores do Barcelona. Eles que não gostam, né, se sentem desconfortáveis quando tinha a bola do time catalão. E o time do Madrid realmente tem essa capacidade. A técnica do Isco, os tempos do Toni Kroos, a pausa do Modric. E tem que aparecer também o James, um pouquinho egoísta hoje. Cada bola que pega ele tenta chutar no gol. Ele poderia se associar um pouco mais com Karim e com Cristiano Ronaldo. Quando vem o Rakitic, Paulo. Vem o Rakitic. O Mendel falava do Cristiano Ronaldo pedindo para o Real Madrid acalmar um pouco mais o jogo. A imagem foi buscar o Ancelotti, que está sendo mostrado novamente, fazendo aquele gesto, que é um gesto universal de toque, né? Toca, para lá, para cá. O Real Madrid tem a vantagem, está vencendo por 2-1. Paulo Calçade vai falar daqui a pouquinho da entrada do Rakitic. Se acerta o Real Madrid no campo de ataque. Marcelo, chave para recuperação. Aí Daniel Alves, solta curtinho com o Busquets. Benzema aceso ali para atrapalhar a saída de bola do Barça. Luis Suárez gira para cima da marcação do Sérgio Ramos. Caiu Suárez. Tome bronca no bandeira. Queria o puxão do Ramos.
E antes de entrar em campo, o Rakitić conversando por um bom tempo com o Luiz Henrique. Vai debutar no clássico também o Rakitić. Vem o Messi, vem o Barcelona com três para o campo de ataque. Amorteceu o Sérgio Ramos, ainda briga por ali o Messi, Pepe sem brincar. É quase um pleonasmo, né? O Pepe sem brincar é quase um pleonasmo. E ele se joga, ele deixa a vida. Que sente o jogador quando toma uma virada dessas? Sente que tem que dar a bola para quem sabe, tem que chegar no Neymar, no Messi, tentar fazer participar mais o Luis Suárez e tem que se contagiar no jogo, né? Não nos erros. Daniel Alves arriscou o cruzamento, ela desviada, pegou no rosto do Cristiano Ronaldo, Barcelona tem escanteio. Não deixe de participar com a gente, hashtag ESPN tem sinal aberto. O ESPN 5, o aplicativo dos canais ESPN também te acompanha nessa. Vai sair o Xavi. Vai sair o Xavi para entrar o Rakitić. Portanto, essa é a última do Xavi. Não vai dar nem tempo, né? Nem vai bater no escanteio. Já vai ser substituído pelo Rakitić. E sai com um pouco de raiva, né, o Xavi? Porque geralmente o que fazem a maioria dos treinadores é esperar o lance da bola parada. Claro, tá ali posicionado. Estranho, né? Estranho, estava posicionado para bater o escanteio, acabou deixando o campo antes o Xavi, nem cumprimentou ali o Luiz Henrique, foi para o banco de reservas. Rakitić vai para a cobrança, Neymar se movimenta dentro da área, por ali também Piquet e Mathieu, vem a cobrança combinada por baixo, era melhor o Xavi ter batido. Paulo Calçade, Rakitić no lugar de Xavi, você fala já já, o Barcelona se atrapalha, Isco colocou pelo meio, Cristiano Ronaldo breca. James Rodrigues na frente, Benzema para fazer o terceiro! Gol! Benzema! É do Real! Para fazer explodir o Santiago Bernabéu! Vacilo defensivo do Barcelona! Teve batida de cabeça, Isco aproveitou, esperto, acreditou no erro, Iniesta deixou, chegou muito perto dele o Mascherano, de cabeça baixa o Iniesta tocou na bola, tirou do Mascherano, ela ficou oferecida para o Real Madrid, que tem um ataque fatal, mortal, é quase covardia o Real Madrid com tanto espaço no campo de ataque, Benzema bateu firme, complementou para o fundo do gol. 1, 2, 3 para o Real Madrid, 1 para o Barcelona, vibra muito o francês Karim Benzema, Sorin. O artilheiro, o buteur, o goleador, impressionante Karim, como se mexe, como marca o passe, que sutileza, quanta categoria no James para deixar na cara do gol, qualquer outro tivesse chutado, o James deu uma assistência de luxo. Que contraataque tomó Barcelona y cuántos cerros en la misma jugada. Primero fue Iniesta, después la defensa completa. O Madrid ahora vira el juego, no solo el placar, también no emocionado, Paulo. É claro, aí não dá nem tempo da alteração fazer efeito. Vem o Barcelona tentando descontar. Tirou de cabeça o Pepe. E tem um erro também do treinador, né? Tem que falar. Justo troca o seu batedor de escanteio. Tá bem, é um fato casual. Mas o time deu uma lambança geral. E assim chegou o terceiro gol do Real Madrid. Paulo Calçade, 3-1. Dá até para dizer que o gol aos 3 minutos do jogo fez muito mal o Barcelona. Porque obrigou o Real Madrid a jogar num formato, numa intensidade, desde o começo do jogo. E ele não parou até agora. O Barcelona não aproveitou a vantagem. O Real Madrid empatou o jogo. O Real Madrid fez o segundo, fez o terceiro. Porque aproveita muito bem os erros. O Barcelona, quando teve a chance de fazer 2-0, não fez. 2-1, não fez. E o Real Madrid vai sistematicamente chegando. E tem o contra-ataque mais rápido do planeta. Aí fica muito difícil. E o Rakitić vai ter essa missão. De se aproximar da área. De fazer o time jogar mais. Mas é um jogo, já nesse momento, com um ótimo placar para o Real Madrid e seu contra-ataque. Vem o Barcelona tentando voltar para o jogo, tentando descontar. Lionel Messi, cara a cara com o Modric. Ele atravessa, vem buscar o Luis Suárez. Iniesta. Barcelona gira o jogo de um lado para o outro. Defesa do Real Madrid montadinha, fechada.
Foi lançado o Mathieu no meio do caminho, Carvajal. Mathieu brigou, levantou, deu uma levantadinha na bola para o Neymar. Aí o Iniesta. Busquets, 3 para o Real Madrid, virada 1 para o Barcelona. Você segue participando, hashtag ESPN tem sinal aberto, seja bem-vindo. Rakitic, mais ali pelo lado direito, se esforça Daniel Alves, dividiu com Cristiano Ronaldo. Marcelo ganha bem do Busquets. De novo a defesa do Barcelona está desorganizada. Aparece do outro lado o James Rodríguez, Marcelo rolou para o James, ele bate. Travada do Mascherano, o Bravo ficou com a sobra. Agora é a vez do Barça com o Piquet de tirar o fôlego. O jogo do Santiago Bernabéu com 19 minutos. E o torcedor do Real Madrid está encantado com a partida que está fazendo o Isco. Porque ele joga, mas também se esforça, se sacrifica. Por isso que agora todo mundo canta o nome do Isco. Depois do gol do Benzema, a torcida cantou Isco. E o Cristiano Ronaldo, como regeu a torcida, gostando da homenagem. É, para muitos torcedores do Real Madrid, o Isco tem sido o melhor jogador do Real nas últimas partidas, nas últimas rodadas do Campeonato Espanhol. E foi bem também contra o Liverpool na UEFA Champions League no meio da semana. Benzema, 6 gols nos últimos 4 jogos pelo Real. 6 gols nos últimos 4 jogos. Acordou na temporada, tinha feito só 2 nos 9 jogos anteriores. Acordou e muito o francês. Meteu o terceiro do Real Madrid. Cristiano Ronaldo, Rakitic para interceptação. Ficou com ela Toni Kroos, Benzema na frente. Cristiano Ronaldo está no mano a mano com o Mascherano. O Cristiano Ronaldo esperava um movimento diferente do Benzema. Isco para amortecer. Ele teve um gesto técnico sem olhar a bola, tentou interceptar. São aquelas tardes, noites, quando sai tudo, né, Paulo? É, quando a confiança bate lá em cima, dá para arriscar todo tipo de lance. Aí o Barcelona com o Iniesta. Rakitic, tocou de primeira, movimentou com o Daniel Alves. Dentro da área, o Messi recebeu o Luis Suárez. No chão, Sérgio Ramos, afastou o Marcelo, a bola ficou muito em cima dele. Fez o que conseguiu, Marcelo. Aí o Iniesta, na frente, Luis Suárez, a bola passa e fica para o Casillas. Quando Luis Suárez consegue sair do Sérgio Ramos, chega muito rápido Pepe. Quando tenta ir no mano a mano contra o próprio jogador ex-Sevilla, está muito bem parado Sérgio Ramos. A defesa do Madrid está mais sólida que o Barcelona. Talvez aquela história de não ter ser vazado até agora era muito relativa. Né? Vem Cristiano Ronaldo, carrinho do Daniel Alves, valeu, foi tudo normal. Cristiano Ronaldo está ali bravo. Ficou esbravejando, sentado no campo ali perto do Mendel. Reclamou com o Mendel, pelo jeito. Batendo a mão no gramado. Tá bravo, Cristiano. Iniesta. Passagem do Messi. Tenta criar um espaço. Rakitic bateu cruzado. Ela passou na frente do gol. É só tiro de meta. O Casillas sai ali para apagar bronca. Tá à distância, dando uma bronca no James Rodríguez, o Casillas. Paulo, até agora o Cristiano Ronaldo tá reclamando do lance. Aí o Ancelotti virou para ele e falou, calma, calma. Canta pro Madrid, o torcedor aqui no Santiago Bernabéu, aí a bobeada, né? Iniesta e Mascherano, faltou um pouco de comunicação entre os dois. O Isco acreditou no erro, a sequência do lance, o toque do James, a finalização do Karim Benzema. Pedro tirou o colete, deve entrar na equipe do Barcelona. E possivelmente no lugar do Luis Suárez, que está sendo mostrado, né, Paulo Calçade? Provavelmente no lugar dele, né? Não deve sair Neymar, Messi não sai nem a pau. E o Rakitic entrou para trabalhar muito com o lado direito, ou para encostar na linha, ou para fazer o Daniel jogar. É uma opção de entrar na defesa do Real Madrid pelo lado direito, já que o Barcelona usa muito mal os lados do campo e é por onde o Madrid se fortalece e está ganhando o jogo. Luis Suárez. Girou, ergueu a cabeça, botou para dentro da área, Neymar desvia para fora. Como é que tá o jogo do Neymar, Sorin? Nós estamos chegando a 23 minutos, começou muito bem, não precisamos nem dizer, né? Com 3 minutos ele meteu o primeiro gol do jogo e depois disso? Não, ele foi muito efetivo hoje no jogo, cada participação dele foi importante enquanto sai, né? Luis Suárez
e entra o Pedro. Agora também vamos ter que analisar o Luis Suárez. Mas o Neymar está fazendo, sempre que joga contra o Madrid, está fazendo bons jogos, né? Ou faz gol, ou faz em pênalti nele. Ele gosta de jogos importantes. Pedro Rodrigues, número 7, no lugar do Luis Suárez, que teve estreia discreta com a camisa do Barcelona depois de tanto tempo de inatividade. É claro que será discutido se acertou ou não o Luis Henrique. Perdeu a bola o Busquets, se manda o Real Madrid. Toni Kroos deixou, Benzema fuzilou, a bola passou com perigo. É um rolo compressor o Real Madrid quando retoma a bola. Como joga Toni Kroos o futebol. Ele recupera, ele tinha duas opções. E quando ninguém tinha visto Karim Benzema, ele já tocou para trás. É o termômetro do Real Madrid, um jogador extraordinário. É, aqui no estádio deu a impressão de que a bola tinha passado mais perto da trave. Não passou, não. Foi só a ilusão de ótica. Pegou com a parte de fora do pé esquerdo o Benzema. Deu uma isolada na bola. E vem o Barcelona, vem com o Neymar. Barça corre atrás do segundo gol para ainda tentar o empate, para ainda buscar ao menos um ponto aqui no Santiago Bernabéu. Real Madrid faz um ótimo jogo. O esforço do Daniel Alves. Toque um pouco mais atrás no Rakitic. Não perca a Copa do Brasil. Nesta semana nós teremos a largada das semifinais. Você vai ver os dois jogos ao vivo na quarta-feira às 10 da noite. Benzema escapou da falta. Corre livre lá pela direita o James Rodrigues. O Barcelona está desmontado no campo. Cristiano Ronaldo rolou forte demais para o Benzema. E só agora chegava o Mathieu. Está pesando o jogo para o francês. Claro. Jogaba na França como lateral, não é o mesmo que jogar um clássico contra o Real Madrid. Quando caiu Iniesta e está pedindo atenção médica. Você tem na imagem, já deu uma baixada ali no meião Iniesta. Olha lá, a conversa preocupada do técnico Luis Henrique. E já pediram a troca do Iniesta, parece ter sido alguma coisa no pé. E sozinho, né? Ó, se foi aí, foi sozinho. Sozinho, livre no campo. Ó, tá ali com a bola. Não dá nem pra ver uma pisada em falso, nada disso. Caiu, sentiu dor. O Sorin notou aqui ao meu lado que já teve gesto pedindo substituição. Pode ter sido ali, ó, antes, uma dividida de carrinhos com o Modric. Em pouco espaço de tempo, num curto espaço de tempo, o Barcelona fica sem chave, que foi substituído pelo Rakitic, e o Iniesta que vai embora. Se multiplicam os problemas para Luis Enrique. Iniesta parece que não vai conseguir continuar. Sérgio Roberto vem aí, né? E vai o Sérgio Roberto, sim. É verdade, Mendel. No momento ali já chamou. O Iniesta saiu bastante cabisbaixo do campo, claro. Derrota até esse momento do Barcelona. Os jogadores tentaram aplaudir, incentivar o Iniesta, mas ele não recebeu muito bem esses aplausos e saiu bem chateado do campo. É, pois é, e teve ali a dividida com o Modric, e na dividida, nem ali na dividida, o Iniesta fez expressão de dor. Deu pra gente ter a imagem fechadinha, e ele sai sentindo dor para a entrada do Sérgio Roberto, que recebe pela primeira vez a bola. Mais um daqueles formados em La Masia nas categorias de base do Barcelona. Aí o Neymar. Rakitic apareceu para receber. Ficou de frente para o gol do Casillas. Lionel Messi, Sérgio Ramos com ele. Neymar bateu, bateu de raspão na bola. Ela passou à direita. Achou espaço no meio da defesa do Real Madrid. O Barcelona... O Neymar dá uma recuada, ó. Ele vai recuando o corpo quando chega a bola. Ah, patinou. Patinou. A bola estava chegando, ele deu uma patinadinha. Foi suficiente para não ter o equilíbrio, para mandar um chute com mais força, né, Sorin? Patinou ele e pareceu ter escorregado também a bola, né? No pé. Quase com o tornozelo chutou Neymar. O do Iniesta pode também ser uma lesão muscular na panturrilha, pelo jeito como ele saiu. Vamos a esperar o parte médico. Vamos juntos nessa. Hashtag ESPN tem sinal aberto. Muita gente acompanhando o jogo. Obrigado pelo carinho da audiência. Com exclusividade para o Brasil, mais de 100 países assistem. Real Madrid e Barcelona 3-1 para o Real. Errou o Marcelo. Tenta aproveitar o Barça. Carvajal. E olha o contra-ataque de novo com o campo aberto. James Rodrigues mascarando por baixo, perfeito. Carvajal na insistência. Agora
pelo que interpretou o árbitro, com saúde demais, é mostrado o cartão amarelo para ele. É o primeiro cartão amarelo para o Real Madrid no jogo. É, deu uma pernada ali no Mathieu, né? Chegou firme. Parecia um lance de pelada, né? Aquele clássico de bairro que você vai com tudo, não importa como recupera a bola. Pedro lá dentro. Subiu o Sérgio Ramos, o Marcelo com tranquilidade deixa no goleiro Casillas. O tempo vai passando, nós vamos com 29 da segunda etapa. Para 73% no ESPN 5, Isco pode ser o grande craque da Espanha já na próxima Copa do Mundo. É, e o Iniesta tem ali a proteção exatamente na panturrilha. Pode ser o que o Sorin imagina, de repente sentiu uma fisgadinha na panturrilha, tem ali já o início do tratamento, sentado no banco de reservas o Iniesta. É, agradecemos a todos os seguidores que participam, né, no Twitter, que estão conosco sempre nas transmissões. E mandar um abraço para o Brasil num dia tão importante amanhã, né, de eleições. Daniel Alves cruzou, ameaçava o voleio Neymar. James Rodrigues fugiu do jeito que quis do Mathieu. Passa na frente o Benzema, acompanha o Piqué, os dois apostam corrida. Piqué, melhor o Benzema, ganhou, rolou, James Rodrigues estava de frente para o gol, mascherando na trajetória da bola. Aí o Pedro, pro duelo com o Isco. Você acompanha com a gente El Clássico. 3 para o Real Madrid, 1 para o Barcelona de virada. Rakitic. Busquets, ergueu a cabeça. E Carlo fica bravo, né? Porque o Real Madrid deveria ter um pouco mais de posse de bola. Foi nesse lance que o Isco e o Cristiano perderam a bola. Agora o chapéu que deu James Rodríguez foi como para parar um segundinho e voltar a pensar. Tchau, Mathieu, tchau. Messi na frente. Carvajal para a bola pela defesa do Real. Amanhã tem mais clássico, às 14h. Tem Chelsea e Manchester United ao vivo na ESPN Brasil. Isco deixa de lado com Toni Kroos. Se o Real Madrid tem a obrigação de tocar mais a bola, pensa assim o técnico Carlo Ancelotti, ela que passe por Toni Kroos. Ou por esse aí, né? Por Luka Modric. De fato, fuimos analisando durante toda a semana a alegria do torcedor do Real Madrid, o torcedor merengue, pelo jeito de jogar do Real. Claro, saiu obrigado Gareth Bale e o Madrid recuperou isso, essa tranquilidade, essa calma para ter a posse de bola. A torcida gritou olé no Santiago Bernabéu. Pois o Sorin falava da alegria do torcedor do Real Madrid aos 29, 31 agora do segundo tempo, ela foi lá em cima com os gritos de olé. Orgulhoso torcedor do Real Madrid. Real 3, Barcelona 1. O maior jogo de futebol do mundo. Para muita gente. Se acerta o Barcelona, no apoio o Mathieu. Pedro está dentro da área. Carvajal já fechou a porta para ele. Chega junto o James Rodrigues. Aí o Carvajal deixa de lado. James. Saída habilidosa do Real com o Modric. Tenta inverter o lado. Deu certo com o Marcelo. Isco. Aí o Benzema ainda no campo de defesa. Volta a cantar olé o torcedor do Real Madrid. Marcelo na frente, Mascherano estava no mano a mano com o Cristiano Ronaldo, conseguiu a batida na bola. E agora é o Sérgio Ramos que pede um pouquinho de calma. Vamos tocar a bola, vamos manter a posse, vamos deixar o Barcelona vir mais um pouquinho para até contra-atacar, para ter os espaços. Aumenta o volume o torcedor do Real Madrid no Santiago Bernabéu. Casa Blanca em festa no bairro de Chão Martim. Tocou de primeira Modric. Cristiano Ronaldo devolveu. Joga bonito o Real. Lançamento por trás da zaga. James Rodrigues no mano a mano com o Mathieu. Arrisca cruzamento. James Rodrigues tem mais uma chance. Modric recebe. Se apresenta Isco na entrada da área. Limpou. Está tentando fugir do Mascherano. Valeu a jogada. Saída do Barcelona com o Cavadinha. Vem o Sérgio Roberto. Neymar lá pela esquerda. Ele contra Carvajal. Real Madrid já tem a defesa posicionada e bem posicionada. Neymar descolou, bom passe no Rakitic. Na frente Messi. Passa a bola de um pé para o outro. Tenta se livrar da marcação do Marcelo. Lindo lance. O cruzamento foi fechado demais. Iker Casillas pega. Paulo Calçade. 33 minutos. Real Madrid 3-1.
E o Barcelona desorganizado no campo. Real Madrid bem mais organizado, né? Desorganizado, diria até bagunçado, né? Na questão tática, o Carlo Ancelotti foi muito bem. Não que tenha dado uma aula, apenas ele fez o Real Madrid jogar exatamente como vinha jogando e como nós vimos aqui nas últimas rodadas, ou pela Liga dos Campeões, Campeonato Espanhol, nos canais ESPN, com James e Isco, já que o Bale está contundido, e o Real Madrid foi perfeito. O Barcelona não encontrou o seu caminho e o Real Madrid vai fazendo um partidaço em todos os sentidos, porque, primeiro, sai de um placar adverso e constrói uma vitória, vai construindo uma vitória muito boa diante do Barcelona. Pedro ia ganhando a jogada ali dentro da área. Sérgio Ramos apareceu para fazer a cobertura. Amortece Busquets. Aí Daniel Alves tem bola para rolar ainda. É sério que o jogo vai acabar na marca dos 90 minutos? Não dá para dar um pouquinho mais, né? Mathieu. Neymar. Aí o Sérgio Roberto. Devolveu no Neymar. Pedro fica na entrada da área. Mathieu no apoio. Neymar ergueu a cabeça. Vem a bola da esquerda para a direita. O esforço do Lionel Messi. Vai passando em branco por enquanto. Messi armou no pé esquerdo. Constrói um espaço. Deixa mais atrás no Busquets. Barcelona trabalha em busca do segundo gol. Neymar. Rakitic. Armou no pé esquerdo. O Isco travou com ele. Dividiu. A sobra ficou com o Marcelo. De novo o Real Madrid tem campo aberto para o contra-ataque. Pedro não deixa a saída do Toni Kroos. Daniel Alves. Pedro. Lá pelo meio, Lionel Messi. Sérgio Roberto se apresenta dentro da área. Daniel Alves preferiu a abertura pela direita com o Rakitic. Tome cruzamento fechado. Mergulhou Sérgio Ramos. Bota para fora, escanteio. E agora Casillas, né? Gritando, berrando com seus companheiros para que o Real Madrid esteja um pouquinho mais atento também na saída de bola. Rakitic, cabeça erguida, bateu o escanteio, jogou curto, tirou Benzema. Daniel Alves, vem o Cristiano Ronaldo. O Real Madrid sai para o contra-ataque. Ó. São três do Real Madrid. Vem o Ilarra Mendes daqui a pouco. James Rodríguez fica lá do outro lado. Chega dentro da área, Benzema. Rolou no Cristiano Ronaldo, voltou Sérgio Roberto. Ronaldo deu um totozinho para deixar o James Rodríguez cara a cara com o bravo Sérgio Roberto no meio do caminho. Cristiano Ronaldo estava crente que não tinha ninguém acompanhando o James Rodríguez. É, foi bem. Sérgio Roberto fechou de um pique de 70 metros, né, para chegar justo e interceptar o passe. Em qualquer desses contra-ataques, pode fechar a partida o Real Madrid. Sérgio Roberto. Coisa que o Barcelona não fez, né? Quando estava 1-0 o placar. Vem o Barcelona e gira o jogo de um lado para o outro. Daniel Alves dançou na frente do Isco. Rakitic encosta para receber. O relógio anda. 36 para 37. Toque do Busquets de graça para o Marcelo. Barcelona consegue ainda a recuperação dentro do campo de ataque. Muito obrigado a você que curte o jogo com a gente. Hashtag ESPN tem sinal aberto. ESPN 5 e o aplicativo dos canais ESPN nessa também. Mathieu bateu para o meio. Tirou o Sérgio Ramos de cabeça. Aí o Sérgio Roberto deixou escapar. O lateral era pro Real Madrid, né? Tem razão o James Rodríguez para reclamar. O Real Madrid já recuperou ali com o Modric. Sérgio Roberto na luta pela bola. Pedro deixa um pouco mais atrás. No Messi. Rakitic encosta. Cabe até o chute. Ele só ameaçou. Tocou no Dani Alves. Cruzamento de primeira. Messi estava por ali. Também o Pepe. Foi ele quem tirou da área. Mandou o perigo para longe. E vem agora o volante Ilarra Mendes do Real. E você tem o tamanho da aprovação da atuação do Isco no som que vem do Bernabéu. O torcedor fica em pé para aplaudir a saída de Isco Alarcón. Entra com o 24. Vem o Ilarra Mendes. É um homem de marcação. Sai um meia. Real Madrid em tese fica um pouquinho mais fechado. Um pouquinho mais cerrado.
No início se coloca Luka Modric pela esquerda. Neymar. Análise de Juan Pablo Sorinho. Barcelona vem. Aí o Neymar, o autor do gol do Barça no jogo. Coloca a bola no meio de dois. Arrisca lance individual, travado pelo Pepe. A chegada do zagueiro do Real Madrid foi limpa. Modric estava cercado, sai jogando com tranquilidade. Tocou de primeira Toni Kroos. Entrosamento puro no Real Madrid. Cada vez com mais cara de time. É a opinião de todos aqui na Espanha. Impressionante o entrosamento que dá para esse time, para esse novo time, o Carlo Ancelotti, em tão pouco tempo. O homem dos milagres, né? Tinham tirado Di Maria, Xavi Alonso, parecia que o time não ia se encontrar e o Ancelotti conseguiu outra vez arrumar o time, trazer a calma e agora esse espetáculo que é o Real Madrid. Entrou Ilarramendi para acompanhar o Toni Kroos e Luka Modric mais pela esquerda. Se falava de semana grande, Paulo Andrade para o Isco. Tremendo jogador, respondeu com muita personalidade. Barcelona vai perdendo a invencibilidade no campeonato espanhol. Real Madrid vai chegando perto. Nesse momento fica um ponto do Barça. Vai a vice-liderança, o Sevilla está na briga também pelas primeiras posições. O Sevilla recebe o Villarreal amanhã. Busquets. Vem de trás o Mascherano. Barcelona vai todo para frente. O lançamento é para o Daniel Alves. Ele domina dentro da área. Vem o Modric para tirar. Um pouco mais atrás tem Rakitic. Daniel Alves. Ele contra Modric. Toque muito curto. Marcelo na interceptação. A ligação é com o Cristiano Ronaldo. Vem o pequeno carrinho. Aí o Barcelona vai trabalhar de novo a jogada. Busquets. Já já vem Khedira. Khedira. A volta comemorada pelo torcedor do Real Madrid. Ficou bastante tempo parado, se recuperando de lesão. Messi. Movimenta com o Sérgio Roberto. Ele tem duas opções dentro da área. Deu uma puxada para trás. Adiantou demais a bola. James Rodríguez aparece de ladrão. Muito obrigado a você que se liga com a gente. Hashtag ESPN tem sinal aberto no Twitter. Um abraço ao Thiago Santos. A Mônica Schneider. Segundo campeão. Os fãs de esportes que estão ligados aqui com a gente. E vai embora o Benzema para a entrada do Khedira. Aí é o Real Madrid, mas pensando mesmo em administrar a vantagem, né, Paulo Calçade? É isso aí, é o que tem que fazer agora, né? Faltando pouco tempo para acabar o jogo. O Carlo Ancelotti reforça a marcação no meio de campo, trouxe o Ilarramendi para o jogo. Agora tem o Khedira, vai esperar o Barcelona, vai ter força no contra-ataque para esperar os minutos finais do jogo. E entra com o 6, Xavi Khedira. Vem, portanto, o Sami Khedira. Jogador que fez falta, mesmo com a Alemanha campeã do mundo, fez falta na decisão da Copa do Mundo. Acabou se transformando em desfalque de última hora. Daniel Alves vai para o ataque o Barcelona. 42 minutos. Barça tenta achar o segundo gol para respirar ainda no jogo. Real Madrid conquistando 3 pontos importantes na disputa do campeonato. 3 pontos que valem muito. 3 pontos que dão moral. Mascherano. Aí o Mathieu. Está sozinho daquele lado do campo. É, o Luis Enrique pediu, mas o Barcelona foi um time afastado. Os jogadores ficaram afastados uns dos outros na maioria do tempo hoje. O Pedro arrisca o chute de fora da área, vem o Modric para a travada e já já vem o Arbeloa no Real Madrid. Prepara a terceira e última modificação o técnico Carlo Ancelotti. É, agora ficou com um 4-5-1. Se sair o James, seguramente Carvajal passa a linha de volantes. Olha o cruzamento do Daniel, ele buscava o Messi, Pepe atento. Cristiano Ronaldo deu uma resvalada de leve na bola. Barcelona tem ela, 3-1 para o Real Madrid de virada. Daniel Alves ergueu a cabeça, olhou para o meio, arriscou o cruzamento forte. Sérgio Ramos deixa a bola bater no pé direito. Muito previsível, né, o Barcelona. Ficou sem ideias. O Lionel Messi não consegue aparecer no jogo como é a sua costume, inclusive contra o Real Madrid. Quem sai finalmente é o Luka Modric e seguramente vai fazer a mesma coisa, né? Vai colocar o Arbeloa como lateral esquerdo e Marcelo vai passar a linha de volantes pelo lado esquerdo. Vai o Modric. Também aplaudido, vai embora, vem o Arbeloa para o jogo.
Acertou. 44 de 49 passes o Luka Modric durante o jogo. Arbeloa foi titular contra o Liverpool. O lateral Arbeloa vem para o lugar do Luka Modric. Acho que ele fez o gesto ali para o Marcelo, dizendo para o Marcelo que ele virou meio campista. O Arbeloa vai na lateral, o Marcelo vira meio campista. Daniel Alves meteu o cruzamento, ela desvia no meio do caminho, mais um corte do Sérgio Ramos, o Barcelona fica com o escanteio. É o que falávamos antes, tem uma barreira na metade da área do Real Madrid, mas o Barcelona continua a cruzar a bola, continua a cruzar. Não tem as triangulações habituais, né, do Barcelona, o Messi e o Neymar. Nos últimos minutos sumiram do jogo e assim o Barcelona está caindo. Vai dominando o Super Clássico, vem a bola cruzada pelo Rakitic. Marcelo, Ilagamendi, aciona Cristiano Ronaldo, foge sozinho, sozinho do outro lado, James Rodrigues, traz o Cristiano Ronaldo, a chance no quarto gol é muito grande, errou o Marcelo. Errou com seu pé cego, né, Paulo? Vem o Neymar, passagem do Messi, a dupla não brilha, a dupla não aparece, Messi e Neymar. E há uma racha, né, como eles costumam dizer. Nos últimos 5 jogos, pelo menos um gol de cada um do Messi e do Neymar. Hoje fez o Neymar, não fez o Messi até agora. E o estratega Carlo Ancelotti ganhando a batalha tática contra o Luis Enrique, demonstrando a sua experiência em campo. Vem embora o Real Madrid, tem uma segunda tentativa, James Rodrigues, são os momentos finais do clássico. Passamos dos 45 minutos, vamos a 48. Arbeloa. Toni Kroos, para deixar de lado, com Ilagamendi. Pediu o Carvajal lá pelo lado direito. São os momentos finais para o torcedor do Real Madrid curtir a vitória em cima do principal rival. Real Madrid chega junto, fica um ponto do Barcelona na disputa do campeonato. As caras, os rostos de satisfação dos torcedores são incríveis aqui em Madrid. Claro, gostam de ver seu time ganhar, mas ganhar contra o Barcelona desse jeito, estão curtindo pra caramba. Vem trazendo o Pedro, acelera, tocou no Neymar, ela não chegou redonda no Messi, o Neymar caiu, falta para o Barcelona tem a chance de pelo menos diminuir depois já dos 46 minutos do segundo tempo. É, tem até um Viva Espanha agora de provocação do torcedor do Real Madrid, né? E todas as bandeiras, né, do fundo sul são espanholas nesse momento, justo quando temos essa polêmica com a Catalunha, né, Paulo? Exatamente, né? A Catalunha buscando independência, querendo votação para se separar da Espanha. É uma provocação desportiva barra política que faz o torcedor do Real Madrid. Messi está posicionado para bater a falta. De repente, de consolo para ele, pode ficar igualar o recorde do Telmo Zarra, 251 gols na Liga. A barreira do Real Madrid está formada. Casillas orienta. Concentração do Lionel Messi. Momentos finais no Bernabéu. Bateu o Messi. Bateu mal. Bateu para longe. E o torcedor do Real Madrid tem mais motivos para comemorar. Messi é o maior artilheiro da história do clássico. São 21 gols marcados. Cristiano Ronaldo chegou hoje a 14 gols. Desde que o Cristiano Ronaldo chegou, o Messi fez 15, o Cristiano Ronaldo 14 com o que marcou hoje. Vai terminar. 47 minutos e meio. A bola viaja para dentro do campo de ataque do Real Madrid. Aí o Arbeloa, abrindo a jogada com o Marcelo. É realmente de meio de campo o Marcelo desde a entrada do Arbeloa. Cristiano Ronaldo deixou no Arbeloa, Daniel Alves se estranha com o Cristiano Ronaldo, está dizendo ali para o árbitro que o Cristiano Ronaldo largou a sola. Cartão amarelo para o Cristiano e só para o Cristiano pelo jeito. Estava faltando um pouquinho mais de contato, né? Faltava só isso para o clássico também, ser mais caliente, como pedia Luis Enrique durante a semana. Ali, né, o... Ó,
Cristiano solta a bola, o Daniel chega e o Cristiano arrisca um coice. Acabou! Gil Manzano bota ponto final. Mais um capítulo do clássico foi escrito aqui no Santiago Bernabéu. Com final feliz para o torcedor madridista, de virada deu Real. 3 para o Real Madrid, 1 para o Barcelona. Acabou o jogo, o torcedor faz a festa, os torcedores nas arquibancadas, os jogadores no campo. O Real Madrid encosta no Barcelona na disputa do campeonato na temporada 2014-2015. Tem hino do Real, a festa bonita no bairro de Chamartín. Real Madrid 1, 2, 3, Barcelona 1, Sorin. Ficou engasgado o clássico o ano passado para Carlo Ancelotti e para todo o Real Madrid. Só que no final ganharam na Copa do Rei. Hoje foi uma demonstração tática de futebol. A técnica do Real Madrid, a calma, a capacidade goleadora e efetiva destroçaram o Barcelona, que ficou com uma imagem pobre, previsível. O Barcelona não soube aproveitar seu tempo e o Real Madrid sim. Aí esteve a diferença. Claro, grandes atuações. Isco, Kroos, Benzema, que mostrou o caminho para o Real Madrid. E do outro lado, é difícil achar uma grande atuação. Mas foi um clássico formidável, com um nível técnico que há muito tempo a gente não assistia, Paulo Andrade. O Piquet está falando, eu não tenho aqui na plataforma de transmissão o áudio do Piquet. Está chegando no Brasil? Se estiver chegando no Brasil, a prioridade é para o que está falando o Piquet. Nosotros intentábamos empatar y al final pues el resultado creo que ha sido justo, sí. Yo te iba a decir, porque el penalti era evitable y decías que no, que no era evitable el penalti. No, en mi caso me tiro y la mano no puede desaparecer, ¿no? Entonces, queriendo no le doy, pero está claro que el balón me da en la mano, así que lo puede pitar. Decías que el equipo ha sufrido mucho atrás, ¿por qué? Bueno, porque la primera parte no hemos sufrido tanto, porque teníamos el control del partido y nos hemos avanzado rápido con el gol de Ney. Pero sí que es verdad que cuando ellos han metido dos han intentado ir a atacar, y cuando vas a atacar en el Bernabéu, obviamente ellos son muy muy rápidos y en las contras te pueden hacer mucho daño, y creo que el segundo, el tercer gol ha salido un córner a favor nuestro. Empiezan a correr para atrás y acaban metiendo gol. ¿Atrás hay que mejorar? Bueno, yo creo que estadísticamente hemos estado muy muy bien hasta ahora. Hoy ha sido el primer día que hemos sufrido, pero bueno, es el Bernabéu. Siempre se sufre, y en este sentido pues creo que hay cosas a mejorar, pero no creo que lo estemos haciendo mal. Y a la última rápida, ¿os sorprendió mucho la titularidad de Luis Suárez? No, es un jugador que estaba totalmente disponible después de la sanción y que el míster ha decidido ponerlo. Se ha demostrado que creo que ha jugado un buen partido y ha sido válido para nosotros. Gracias, Gerard. Bueno, pues ya, las palabras de Gerard Piqué, uno de los hombres importantes. Uma longa, até entrevista para um final de jogo, do jeito que foi o final do jogo, a derrota do Barcelona, falou bastante Piqué. Começar pelo fim, a pergunta do repórter sobre o Luis Suárez, se ele surpreendeu com a atitude de jogador, comportamento, né, a estreia do Luis Suárez pelo Barcelona. Ele disse que não, que é um grande jogador. Falou também dos contra-ataques no Santiago Bernabéu, não é, da equipe que sai na frente e leva contra-ataques de um time que é muito rápido e que produz muito dano, como ele disse, né, para uma defesa como a do Barcelona. Tentou explicar o Piqué, o inexplicável. Grande jogo do Real Madrid. Agora Sérgio Ramos. Não são só nada mais que 3 pontos, mas sim, está claro que um clássico é um partido sempre diferente e se dá um passo importante, ganhando a um grandíssimo rival como é o Barcelona e haciéndolo da maneira que lo hemos hecho, ¿no? Com muita propriedade, com muito sacrifício, muito esforço. Eu acho que se ha visto um Real Madrid manteniendo mucho la posesión de balón, sabiendo leer muy bien los tiempos del partido, y yo creo que es justo, ¿no?, el marcador. Eso te iba a decir, porque habéis ganado con autoridad y jugando bien, ¿eh? Sí, y como te he comentado, ¿no?, con mucha autoridad, en el sentido de que normalmente solemos aprovechar más las contras para hacer daño a un equipo como el Barcelona, que está acostumbrado siempre a mantener la posesión de balón, y hoy pues ha sido al revés. Hemos sabido entrar en campo contrario, mantener el balón ahí, realmente es cuando más sufrían ellos. En ese sentido, muy contento, porque ha sido un trabajo muy duro del equipo, aunque nos vamos a casa muy contentos, ¿no?, por haber reducido esa distancia de puntos y sobre todo por haber ganado de esta manera. Y va de dos manos que ha sacado Iker, ¿eh? Sobre todo la primera, del 0-2 pasáis al 1-1, casi en 3 minutos. Sí, son cosas del fútbol, ¿no?
no me sorprende una vez más viniendo de Ike, porque él tiene esas cosas y para nosotros, siempre lo he dicho, no es una garantía tenerle. Vamos a otro hombre importante, Isco. Hoy ha salido ovacionado, será importante para el chaval, ¿no? Bueno, hoy es difícil, ¿no? El jugador del Madrid que no sale ovacionado, pero eso es buena señal. Hay que felicitar a los jugadores que, en el caso de Isco, pues ha venido sumando menos minutos que otro y cuando sale, pues la aprovecha, ¿no? Y de qué manera, ¿no? Sabiendo que para mí Isco es un jugador único y nos viene muy bien, ¿no? Que tenga esa genialidad y esa magia en él, ¿no? Gracias, Sergio. Bueno, con las palabras de Sergio Ramos, otro de los hombres importantes que siempre da la cara normalmente que a las malas, jugadores más importantes a las buenas, así que do Real Madrid. Sergio Ramos, contento, fala todo, pues, de tomar um gol logo aos 3 minutos, da maneira como a equipe reagiu. De Iker Casillas tem sido muito questionado pelo torcedor pelas suas atuações. E você que acompanhou o jogo aqui nos canais ESPN viu que após o gol, foco no Iker Casillas, na reação do jogador. Falou também do Isco, desse jovem jogador que está na segunda temporada, uma das grandes contratações da temporada passada e fez um belo jogo do lado esquerdo. Felicitá-lo por isso, disse Sérgio Ramos, né? Feliz, porque o Isco realmente fez uma grande partida. Falou também da posse de bola, isso é muito importante, porque é natural enxergar o Barcelona com a posse de bola, né? Sempre foi assim nos últimos tempos. E foi o Real Madrid que teve a posse de bola. O Real Madrid que, desta vez, como disse Sérgio Ramos, foi para o campo do Barcelona e manteve a bola em seus pés e controlou a partida. A gente está revendo os momentos do jogo. No início, logo aos 3 minutos, com o gol do Neymar, uma inversão de bola do Luis Suárez, excelente, da direita para a esquerda. O Neymar domina, quando o Pepe parte para cima dele, o Neymar já está na direção contrária, bate no canto esquerdo de Iker Casillas. Difícil começo, porque é começar perdendo o jogo em casa. Mas o Real Madrid trabalhou muito bem, acima de tudo pelos lados do campo. Ótimo jogo do lateral Marcelo, ótimo jogo, e essa não foi a primeira jogada dele, que ele produziu um pênalti que realmente aconteceu. Daqui a pouquinho o Salvio Spínola vai falar mais sobre os lances da arbitragem. O Cristiano, que até então não estava lá muito ligado no jogo, não era um protagonista, aparece para marcar. O jogo do Barcelona aos 3, o do Real Madrid aos 34. O Barcelona esperou muito pelo Real Madrid e não conseguiu produzir o segundo nos contra-ataques. E aí veio um Real muito forte, explorando um velho defeito do Barcelona. A bola parada que chega com o Pepe muito forte, uma cobrança do Toni Kroos. E o Pepe vira o jogo aos 5 minutos da segunda etapa, que já mostrava um Real Madrid muito mais bem distribuído taticamente no campo pelo Carlo Ancelotti, como vem jogando, com uma linha de 4 acima da defesa, num 4-4-2, tendo Cristiano e Benzema à frente. Está aí o Carlo Ancelotti comemorando. O Barcelona com pouquíssimas chances. A última foi uma bola do Casillas defendida no chute do Mathieu. Esse é o lance do contra-ataque. É duro jogar contra o maior contra-ataque do planeta, o do Real Madrid. O Isco, Cristiano, James Rodrigues e o Benzema. Esse gol é especial porque tem a participação de todo o quarteto ofensivo, que também tem lá suas obrigações quando o time perde a posse de bola. E coroou o melhor jogo, o grande jogo do Real Madrid. Tá aí a jogada, recupera o Isco, Cristiano faz o giro, dribla o árbitro Rogério Voga, e aí com James Rodrigues e Benzema. Foi bem, foi um belíssimo terceiro gol do Real Madrid, grande vitória sobre o Barcelona, um espetáculo de jogo que você assistiu aqui nos canais ESPN. Porque a gente vai voltar com a nossa equipe direto de Madrid, o Paulo Andrade, o Sorin, o Mendy Bidilovski. A gente vai ter todo um trabalho extenso de vestiário. Os jogadores vão passar na zona mista, vamos acompanhá-los, também os treinadores. Esse é um jogo que muda bastante o campeonato espanhol, pois aproxima o Real Madrid do Barcelona. O Real Madrid, que em determinado momento chegou a ficar muito distante do Barcelona na classificação do espanhol, e agora diminui em 3 pontos a vantagem. Está a 1 ponto do Barcelona.
E além disso, a gente tem também que entender que é um campeonato diferente, que tem um Valência que está vindo para o primeiro bloco, para acompanhar os líderes, o Sevilha também. Então temos outras atrações nesta temporada do Campeonato Espanhol, além, evidentemente, desses gigantes do futebol mundial, Barcelona e Real Madrid. A gente está revendo momentos do jogo, de uma grande vitória do Real Madrid, que começou com um grande problema, esse gol do Neymar, né? Um gol que o Barcelona não soube aproveitar. O Barcelona não soube, a partir desse gol, se fechar defensivamente e jogar nos contra-ataques. Esboçou isso, mas não conseguiu. O Real Madrid partiu para cima com o Benzema muito ligado. Benzema é um jogador importante nos clássicos, costumeiramente joga muito bem. Ele que vem numa boa temporada, exemplo da temporada passada. Benzema também foi um dos destaques. Paulo Andrade. Muito obrigado, Paulo. Os torcedores deixam rapidamente o sentido do Brasil, porque tem 30 mil espectadores e a torcida já acabou. Mas a torcida do Barcelona, poucos torcedores são atacantes, torcedores do Barcelona aqui, todos puderam se encaminhar rapidamente para fora do Santiago Bernabéu. O torcedor vai embora, mas o fã de esportes dos canais ESPN segue curtindo a nossa cobertura, com os gols, com os lances, com as análises. Estou aqui ao lado do Sorin, daqui a pouco tem o trabalho dos nossos repórteres também nos vestiários. Real Madrid chega a um ponto do Barcelona. Interessante é que eu me lembro muito bem de ter transmitido daqui do Bernabéu o clássico do segundo turno na temporada passada. O campeonato parecia já chegar numa reta final. O Real Madrid era o líder do campeonato e tinha a chance de botar frente no Barcelona se vencesse o jogo aqui. Acabou perdendo por 4-3, perdeu na sequência para o Sevilla seguidamente e acabou se complicando. Depois o campeonato ficou com o Atlético de Madrid. Hoje, para o campeonato, a vitória do Real Madrid faz bem, né, Surin? É, o Barcelona, que tinha uma certa folga na ponta, não tem mais. É verdade, Paulo Andrade. Todo mundo vai falar dos atacantes, dos jogadores da metade do campo, mas temos que falar dessa saga do Real Madrid também, porque o Sérgio Ramos e o Pepe tiraram praticamente tudo, né? Só no lance do Neymar, talvez naquele lance do Messi, que o Casillas desta vez foi o grande salvador, mas os dois fizeram um muito bom jogo, sólidos, concentrados, não teve lambanças. E do outro lado, sim, desta vez, porque o gol do Karim Benzema chega depois de um grande erro, de uma grande desatenção entre Andrés Iniesta, que toca uma bola para trás quando tem de frente a Javier Mascherano e quem aproveita muito bem é o Isco. A partir desse momento foi tudo do Madrid, que soube aproveitar a sua capacidade de ter a posse de bola, seu vértigo no ataque, mas sempre apoiado nesses jogadores, tanto na zaga como nos laterais, porque o Carvajal conseguiu ganhar o duelo contra o Neymar depois do primeiro gol, porque o Marcelo, que tinha começado com algumas dúvidas, foi fundamental para esse Madrid, que outra vez mostrou um nível talvez muito parecido como foi contra o Atlético de Madrid na final da Champions League. Eu quero agradecer o fã de esportes que esteve com a gente e que vai continuar com a gente nesse início de prorrogação, né? Vamos curtir um pouco mais do clássico com os nossos repórteres. O pessoal do ESPN 5 participou para 93%. O Barcelona precisava ter reforçado mais a defesa para esta temporada. Interessante, né, Soninha, aqui? O Barcelona chegou para essa nona rodada como o único time que não levou nenhum gol até agora. Acabou levando gols nos seus principais testes na temporada, né? Levou um gol contra o Ajax, mas já com o jogo praticamente ganho na terça-feira passada. Mas nos dois principais testes, contra o PSG na Espanha, na UEFA Champions League, e hoje aqui contra o Real Madrid, a defesa do Barcelona não conseguiu segurar a onda e levou 3 gols em cada um desses jogos. É, para não tirar a média que tinha até agora Cláudio Bravo, né? Coitado do Bravo, cada vez que vem aqui toma 3-4 gols do Real Madrid. Mas brincadeira à parte, a defesa contra times grandes, contra times candidatos a ser campeões de Europa outra vez, fracassou. É o caso do Madrid, é o caso de um que quer ser gigante na Europa, como foi contra o PSG também.
E aquela noite de Paris, o Barça sofreu em quê? Na bola parada. Era Ter Stegen o goleiro, desta vez falhou diretamente a defesa, a marcação, homem a homem do Barcelona, e quem se aproveitou não foi...